Fala galera, final podcast aqui. Quem vos fala é Diego, esse humilde apresentador. Mais um programa, mais uma edição, graças a Deus, tudo correndo nos conformes. A gente já tá feliz pra caramba, para quem já tá acompanhando a live, para quem já vem deixando o seu like. E a gente tá tentando evoluir a cada programa, né? E isso pra gente tá sendo uma satisfação imensa e tá vindo muito convidado bom por aqui, meu, eu não, eu, nossa, eu tô, eu tô assim, eu tava conversando aqui nos bastidores, eu falei, meu, eu tô com um friozinho na barriga. Será que é normal? Hoje estaremos com uma presença ilustre, para quem já viu o título, aí já vou apresentar. Calma, segura aí em casa. Antes disso, eu queria dar os recados. Final Podcast é nosso canal, nossas redes sociais, são Final Podcast em todas as redes, tá? YouTube, Instagram, Facebook, Final Podcast, você joga lá, você já vai encontrar nossas redes. Tem bastante coisa legal por vir. Obrigado por você que vem assistindo. E hoje a gente está lançando uma parceria, vamos dizer assim, com o nosso público, tá? Se você quer ajudar, vai lá no comentário fixado. Quer mandar sua pergunta, tem lá Chave Pix. Dá uma ajudinha pra gente. Ajuda a gente a manter essa, essa ideia. A gente, ajuda a gente, nós mantemos esse propósito, que é bem legal. Então, assim, ajuda com qualquer valor que se você se sentir confortável pra gente realmente conseguir bancar essa ideia. E eu tenho certeza que vocês ajudando também vai ser muito legal. A gente vai trazer... Muito mais pessoas legais para curtir com a gente. E hoje, final Podcast, Ulisses Campbell. Obrigado pelo convite. Que honra, hein? Obrigado mesmo. Nome bonito, Campbell. É, a minha mãe acha que ela ela sacou lá atrás que eu ia ser escritor, botou um nome. Ah, já, já... Apesar de que eu acho meio over, que é muita letra dobrada. O Ulisses tem dois L's, o Campbell uh -huh. tem dois L's Às vezes eu assino rápido, vai só com ele só, no ah, Ulisses. É? Ulisses Campbell. É porque o Ulisses tem dois L's e dois S's. Uhum. Ou seja, o nome já tem duas letras dobradas. Aí vai para o Campbell, tem mais dois L's no final. Então eu acho que às vezes fica OV. Mas para escritor é um nome bom, né? Sim, é um nome... não, eu acho o um nome é. bonito para caramba. Uma dessa parte, pô, Ulisses já, Campbell. Obrigado. Tu sabe que tem muita gente que pergunta se é pseudônimo. Ah, é? é. é. E fala: olha, não é. Tanto que entre o Ulisses e o Campbell tem o Costa. Ou seja, tem um nome bem comum entre um e o outro. Ulisses é de onde? Belém. Belém. Nasci em Belém, morei, depois eu me mudei para Brasília, morei 10 anos em Brasília, trabalhei ah. lá no Correio Brasiliense. Em Belém eu trabalhei no Jornal Liberal, que é um jornal, é o maior jornal da região Norte, que inclusive está completando 65 anos. Nossa, bastante. Parabéns tempo. lá pro Jornal Liberal. Aí eu mudei para Brasília, trabalhei no Correio Brasiliense durante 10 anos. Belém é aquele calorão. Belém, é um calorão. Açaí nem é que tem uma é, saída tu sabe né? que Belém é um calorão mas as pessoas tomam tacacá que é uma sopa quente ah não cara não é mesmo muito quente é o tá, nome tacacá tá, que louco legal. vai com uma goma quente com tucupi folha de jambu bem tradicional de lá bem, bem tradicional é pô, típico de lá então você pra, é, pô você estudou? Você é jornalista, escritor, formado etc. Formado em para quem, jornalismo para quem não conhece. É. eu acho que é difícil, mas pô, é formado, <laughs> né? É escritor, jornalista. Não, então eu não, sou, eu não gosto desse título escritor porque uh -huh. eu sou jornalista. Eu faço livros, reportagens. Ah, porque tá. Porque o uma escritor diferença. tem, porque o escritor ele leva, ele induz a ideia de que eu escrevo ficção. Uh -huh. Então não, eu não escrevo ficção. Eu escrevo, eu faço livros, reportagens. O que não faz de mim um escritor, faz de mim um jornalista, autor de livro de grandes reportagens. Ah, entendi. E você já decidiu desde lá de trás, falou, pô, faculdade e tal, já sei para onde eu vou. Cara, quando eu estava no ensino médio, eu já fazia o jornalzinho da escola. Ah, então já tá um sangue. É, eu estudava no Colégio Objetivo lá em Belém e tinha um jornalzinho lá, que a gente colocava uma urna para as pessoas colocarem recadinhos. Uhum. Esse jornal era engraçado. Eu fazia reportagens para o jornal. Mas aí as pessoas diz, diziam que o jornal não fazia sucesso porque ele era muito sério. Tinha assim. Tipo, aumentou o lanche da escola a gente fazia uma matéria. Fazia uma matériazinha. Pô, que legal. Aí, aí só que aí tinha um, um grupo lá, e eu comandava o jornal, né? Só que aí tinha um grupo lá que ele disseram: Olha, eu acho que o jornal não faz. E era vendido o jornal, custava um real. ele disseram: Olha, o jornal não está fazendo sucesso porque ele é muito sério, é muito sisudo. Aí a gente colocou uma urna no meio lá do, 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 do pátio da escola, em que as pessoas colocavam um recadinho amoroso. Era um correio sentimental. Tá. Olha, tá afim de alguém? Coloque aqui que a gente... Aí criamos a sessão Correio Sentimental. Pô, que legal. Aí, o jornal, aí, obviamente, que o jornal foi um sucesso, né? Uhum. Já estava tipo, stalkeando o pessoal via é, jornal lá de trás. É. Né? E também a gente abriu um canal para reclamar dos professores. Re faça sua reclamação. Ah, a, fez sucesso, reclame opa. aqui, o <laughs> jornal virou um sucesso. Esse aí foi nota mil na escola. É, aí o que aconteceu? Aí eu já tinha esse, essa vocação para o jornalismo ali. Uhum. Então foi meio natural. Eu até tentei fazer medicina veterinária, mas eu não gostei do curso, que eu não era a minha vocação. Eu fiz porque eu tinha um tio, meu pai era é, um primo do meu pai, na verdade, que era muito ele ele, já, ele era bem sucedido como médico veterinário, aí meu pai sempre dizia, "Não, jornalismo". Uhum. Meu pai tinha esse primo veterinário e um amigo jornalista. E obviamente que o amigo jornalista dele era fodido e o primo tinha grana, né? Eu, ah. Aí meu pai me influenciou a fazer Fazer medicina veterinária. Aí eu fiz os ah. dois, acabei optando por. Teve muito desafio de ir lá para cá? Poxa, né? faculdade e tal, às vezes baixa aquela deprê ou não, não não é não, isso aí mesmo? Não, não, eu acho que a minha, a minha vida sempre foi linear, assim, de estudante, na carreira. Eu estagiei logo também no jornal Província, eu estagiei no jornal Liberal, fui contratado no jornal Província do Pará, aí eu comecei a fazer grandes matérias no, na Província do Pará que era um jornal é o jornal mais antigo da região norte e ele era ele já falhou esse jornal ele era do Diários Associados então as principais matérias que eu publicava lá eram replicadas no Correio Brasiliense que era um maior jornal do, do centro-oeste tá só que aí eu fui trabalhar no Liberal que é o maior jornal só que aí como as minhas matérias repercutiam muito na, na no Correio Brasiliense e eu não podia mais replicar as matérias que eu estava no Liberal Aí eu recebi um convite para ir para o Correio Brasiliense. Então foi assim que eu fui. A tecnologia, pra a tecnologia de lá para cá mudou bastante. É, o jornalista sente isso ou não? Para ele, só está só tá escrevendo, etc. Tem isso ou não? Cara, eu comecei. Não tinha internet, nem tinha telefone celular. Ah, então você pegou lá atrás? Peguei lá atrás. Era assim: nós tínhamos o Sedex e o fax. Caramba, passar a matéria via fax, por exemplo. É isso? Não, eu não passava porque eu trabalhava na cidade no jornal local, mas ah, ele recebia tava, as matérias é. nacionais via fax. Caramba, o tempo passou, então. Passou. Não tinha e-mail, não tinha. Não tinha internet Não tinha e-mail, não tinha tinha internet, mas não era uma coisa assim... Você lembra quando começou o telefone celular? Era uma coisa só para rico. Para rico, sim. Era caríssimo o telefone. Caríssimo, então, grande, enorme. Grande, era um... A gente tinha lá o telefone e ia para rua. Era muito comum que hoje em dia eu vejo... Que o tipo de jornalismo que eles faz, fazem hoje não é, não é mais praxe para pra rua, é exceção ir pra rua. Ah. Agora as pessoas apuram muito pelo WhatsApp, pelo, pela internet, pelas redes sociais. A gente tinha aqui a rua. Não tinha outro, para não outro meio para você de você. Exatamente. Caramba. E eu cobri a cidade, então era muito, por exemplo, eu lembro que a mat primeira matéria que eu fiz foi um navio que atracou um navio internacional que atracou no porto do Pará. E ele trazia um carregamento, dentre outras coisas, que era um navio de carga muito grande, ele trazia um carregamento de equipamentos hospitalares para Santa Casa de Misericórdia, que era uma doação de uma instituição de uma instituição internacional. E quando esse navio chegou aqui, ele não pôde desembarcar esses equipamentos por conta de problemas fiscais. Então, esse equipamento ia voltar a Santa Casa eficaz. Eu lembro que eram uns aparelhos ultramodernos para a época, para diagnóstico de câncer. Poxa. E esses equipamentos iam voltar por uma questão burocrática. Então, a matéria era essa. Não tinha uma outra forma de eu fazer essa matéria sem eu ir lá no porto, ah. entrar no navio, conversar com as pessoas, procurar a Santa Casa, procurar a instituição que fez a doação, procurar o comandante do navio, ver ali o que estava... Que isso era mais palpável na época. Sim. Você tinha que ir. Sim. Né, sentir um pouco mais do que era. E hoje, com essas. Até aproveitando um pouco, é bom bater esse papo, porque, meu, pra as só pessoas entender... saberem como faz. Eu fazer jornalismo raiz, reportagem raiz. raiz é. E hoje em dia, pô, a gente vê mídia digital, hoje tá no tablet, etc., notebook, é. você paga o jornal online. Você acha que a tendência do jornal físico vai se manter pros mais antigos ou não? Daqui uns dias também, meu, não fala, pô, não vejo mais um jornal na rua. Eu não rua. sei, eu tenho muita dúvida, cara, porque eu vou te dar um exemplo. Eu coleciono tá. vinil. Eu tenho Nossa. uma coleção muito grande de LP. LP. E eu sempre eu, eu coleciono desde sempre, desde adolescente. Então eu acompanhei a decadência do disco de vinil. Eu acompanhei e, e, a, a decadência do disco de vinil é, por conta do CD mas hoje em dia você vê que os vinis voltaram voltar é, com uma força total assim eles são caríssimos, caríssimos e eles né? são fabricados com uma tecnologia inclusive que eles são muito melhores do que os vinis que eu comprava lá na década de 90. então assim o vinil nunca deixou os CDs estão agora desaparecendo por conta das mídias digitais mas o vinil nunca deixou de existir Sim. essa coisa palpável porque o disco de vinil ele é uma praticamente uma obra de arte porque tu tem a capa do vinil tu tem o encarte Geralmente dentro dos, do, do, dos discos vem posters que tu manda emoldurar, eles va acabam valendo uma fortuna. Sim. Eu comprei recentemente uma, um disco dos Beatles que vem quatro posters assim, a face dos, dos quatro. Assim, eu emoldurei o negócio ficou... Linda. Coisa que não tem na música digital. A música física, ela acompanha. Sem falar que o som do vinil é mais puro, né? Entendi. Se você ouvir um vinil e comparar com uma música que você no digital, por tu, do Tudo digital que tu liga no Bluetooth numa caixa ali, uh -huh. naquela JBL, tu vê que tem uma diferença muito grande, é mais artificial. Aí eu lembro que no liberal voltando para essa coisa do físico, é, aí chegou a internet lá, o telefone celular depois foi popularizando na Peguei em Belém. Mas era só telefone, que hoje em dia o telefone, o, o que isso aqui menos é, é telefone, né? Ele, você... Tudo, Na valor. É, <laughs> aí você. Eu peguei o telefone, que ele era só telefone, ele nem mandava mensagem ainda. Tá. E chegou a internet, mas a internet ela era um computador para toda a redação. Caramba. Então, se você. Eu lembro que quando eu fiz o e-mail, eu não era meio no meio. Era igual tu consultar a caixa de correio, assim. Tu tinha, que ter, tinha fila. Aí depois ficou um computador por editora por editoria. Quando eu mudei para Brasília, e ainda assim da era no Correio Brasiliense, no início da década de 2000, um computador com a internet para toda a redação. Caramba, já em 2000. 2000, é. Caramba, que louco. E assim, o pessoal que está em Eu não casa... acho, respondendo a sua pergunta, eu não acho que os jornais vão desaparecer. Eu acho que eles vão... É, achar uma outra função. Eu entendi. Por exemplo, a internet, apesar de que ela, porque o jornal ele é um documento inalterável. Tipo, você sai ali na, no, impresso numa revista, no jornal, aquilo é um documento. Você vai lá querer saber o que aquela pessoa falou naquele dia, naquela edição, tu vai lá na biblioteca, tá lá. Vai estar tá lá impresso. A internet, ela é um documento, mas ela é questionável porque ela pode ser adulterada. Adulterada, sim. Por exemplo, se eu fizesse, se eu cometesse um erro no jornal impresso, ou até hoje, se eu cometer um erro no jornal impresso, esse erro ele é corrigido no dia seguinte, ou com uma retratação, ou com uma nota, ou eu coloco a informação. A folha faz muito isso, ela tem sessão, erramos. Na edição de ontem a gente disse isso, ah, mas tá. não é isso, é aquilo. Coloca lá. Na internet, não. Na internet, você vai lá e altera o texto e a acabou. qualquer momento sim. e acabou. Alguns, alguns sites, é bom deixar claro, como o UOL, eu sei que faz isso, ele se corrige, deixa a, a parte errada lá e puxa um adendo. Olha, fulano ligou e corrigiu isso aqui. Ah, sim. A Folha também, acho que ela faz isso: esse texto foi modificado na data tal, mas mesmo assim, eu acho que até o erro é documento. Tá. O Correio Brasiliense tem uma manchete histórica lá, que eu não vou lembrar agora qual é, mas é uma manchete errada. Ela publicou uma manchete errada. Só que, como ela documentou essa manchete, mas era uma manchete da área de economia. Como ele documentou essa manchete, até isso está registrado no histórico, o dia que o mau jornal ali do Distrito Federal cometeu um erro, um erro e na edição seguinte colocou a mesma manchete agora de forma correta. Eu vejo muito nos jornais, às vezes eles falam, pô, corrigindo, ó, né? No bloco passado, nós falamos isso, então eles acabam vindo a corrigir, né? Sim. Tu sabe o seguinte? Olha, quanto mais o jornal que mais se corrige, mais tem credibilidade. Ah é. Por quê? Porque olha só, eu tinha um professor lá na faculdade que ele dizia que fazer jornalismo é a arte de errar sempre. Qual é o nosso desafio? Errar cada vez menos. Porque o jornalismo em Brasília ele é feito de, de bastidor. O que é o jornalismo de bastidor? É aquele jornalismo declarativo. Tu vai lá, tu ouve um deputado, o deputado te conta uma história, tu coloca essa história, tu checa com o outro, ah, confirmou essa história. Mas tu não sabe até onde essa história é 100% verdadeira. Verdadeira, sim. Então é, é o que. Abre aspas é o que disse o Fulano, mas tu não tem um, uma régua para medir a veracidade daquela informação. Sim. sabe o que você falou do Vineu? Eu tenho um amigo. Já, já, a gente chama ele de já, já. Ele tem uma, uma lanchonete toda todo School e tal. Se estiver ouvindo, um abraço já, já. E você vai, ele, você escolhe lá o vinil. Pega. Aqui em São Paulo? É, no, em Pirascaba. Ah. Pega o vinilzinho, ele fala: ah, quero ouvir um Kiss, quero ouvir, né? Você pega, Sim. coloca, tal. Você tem esse, aí você consegue ouvir, aí chega outra pessoa, aí tem o direito dela. Meu, super legal isso, você falou isso, eu fiquei Sim. lembrando. Isso ainda existe, né? E existe, eu, é. E tem muita gente que é fã disso, né? Tinha uma loja de vinil aqui. Que ele era, um, ele era uma loja de vinil de dia uhum. e de noite ele virava um pub, que era, chamava Milo, lá na, na rua Minas Gerais, ali em Gianópolis, ele bombava. E a gente ficava dançando lá no, no pub à noite uhum. e os vinilos do lá pregado na parede. Aí de dia tu ia lá e botava na prateleira, era um negócio interessante. Coisa é louca. Mas ainda concluindo, então o jornal, quanto mais. Por exemplo, a Folha de São Paulo, que é o maior jornal do país, é muito comum ela se corrigir. Aham. Uhum. Então as pessoas questionam: nossa, esse jornal erra muito, ele erra muito, mas você sabe que ele erra, porque ela está o tempo todo se corrigindo. Sim. Então o jornal, quanto menos ele corrige o seu erro, menos confiança ele tem, porque tu não sabe quando. Porque ele te dá uma segurança, eu vou ler a folha, porque se ela tiver. Se o que tiver lendo hoje estiver errado, amanhã ela vai se corrigir. Entender. Tu tem essa segurança. Então, Por... quanto mais o jornal se corrige, mais credibilidade ele tem. Aproveitando esse gancho, o jornalista, quando ele vai crescendo... Porque não adianta. Nós temos jornalistas que são jornalistas que acabam não ganhando tanta mídia. Eles estão né, dentro da, da editora, etc. Estão fazendo o seu trabalho, ok. Mas tem outros que acabam se tornando, é, se tornando jornalistas famosos. né Isso... É, é, eles sofrem algum tipo de ameaça ou depende do teor do, não. do jornalista? Não, eu isso? acho, inclusive... Eu respeito muito mais o jornalista. Tem muito jornalista que trabalha na cozinha, que não sai da redação. O editor, uhum. o cara que dirige uma editoria, uma, uma redação. Esses jornalistas que são muito famosos, eu acho que é um outro propósito ali. Ah, entendi. Tipo, sabe, eu, eu respeito muito mais o jornalista. Não é respeitar, mas. Os jornalistas não famosos são os que, os que dão sustento para todos esses veículos de comunicação. Não é o âncora que está apresentando o jornal ali, é a cara do jornal, mas atrás dele tem ali uma, uma equipe de comando. Sim, sim, Que decide o que vai ao ar, o que não vai ao ar, que, o que pauta o jornal. Tem, é uma empresa que... Tem quem gerencia que precisa passar por alguém antes de já ser aprovado. É, tem, um, tem uma equipe de operário trabalhando ali por trás. Ah, Você sim, sim. vê ali na Globo News aqueles jornais que tem. Pessoalzinho sentado, sim, backstage sim, ali em é, Aquela sim. galera ali que. Agora que... tá na moda isso, né? A CNN também faz essa forma, o pessoal sim. sentado ali atrás e tal. Pô, legal pra caramba. Pô, estamos com o Ulisses Campbell hoje. E tem, tem assunto pra caramba aí hoje, hein? Tem assunto pra caramba. Vamos, vamos vamos conversar bastante. A gente tá. Dá pra focar no livrão aqui, né, Fabião? Nós colocamos os livros aqui, Ulisses, para o pessoal dar uma olhada em casa. É, a Suzane, assassina, né? manipuladora. Assassina e manipuladora. E a Elise Matsunaga, a mulher que. Que né? se o marido. O que, que te inspira, Ulisses? Pra... As pessoas ficam tirando muito sarro da minha cara, porque é o Elise Matsunaga a mulher que se o marido. Aham. Uhum. ele diz que é o título, assim, é o maior spoiler que pode ter num livro. Num livro? É, é um clique B, bem... ele <laughs> não é nem um clique, né? Tipo, é a gente já, que... já sabe que Já sabe, é. Mas as pessoas se surpreendem muito com esse livro, elas. Elas vão por esse. É, é, um, é, é meio óbvio isso, uhum. né? A mulher que escotejou o marido. Que, inclusive, o título é esse: A Mulher que escotejou o marido. Esse, na verdade, está como o subtítulo. Tu sabe que tem muito leigo e pessoas. Eu ia falar ignorante, vamos não são ignorantes, não. Pessoas desavisadas, uhum. que elas acham que o livro é de autoria dela, assim como o da Suzane, porque se você for ver, o nome dela está imenso na capa. Sim, o é. meu nome está bem pequenino em cima. Isso mesmo. E, e, e embaixo do nome delas, que está em letras garrafais, o nome de cada uma delas, está um subtítulo. Que é, no caso da Elise Mulher de Quatro e João Marido e na Suzane Assassina e Manipuladora. A Suzane, o, ti, o subtítulo da Suzane Assassina e Manipuladora é bem chamativo mesmo, né? Uhum. Porque aqui ela é manipuladora. É, uma, é um viés novo, assim. Que, ah, tá. que não é só dizer que, que por que ela é manipuladora? O livro sustenta isso. E na Suzane é uma verdade mesmo. A mulher que se cortejou o marido. sim O que eu gosto muito de deixar claro é que o assassino e manipuladora, que está no título, como subtítulo do livro da, sobre Suzane, não são palavras minhas, são palavras de diagnóstico. Feitos por psicólogos. Não foi o Ulisses? Pegou? Peraí, não, deixa eu ver imagina. esse título aqui. Ah, peraí, eu gostei desse. Não, não, não tem nada a ver isso. É até é. bom isso pro pessoal entender. Sim, é, é a mulher que cortejou o marido da ilícita, su... que é uma coisa meio óbvia. Ulisses, assim quando eu leio assim, até para quem é leigo também no assunto, eu falo, pô, a biografia não autorizada é escrita pelo jornalista Ulisses Cambo. O que quer dizer biografia não autorizada? para quem tá em casa entender um pouco mais sobre isso. É, então, a biografia não autorizada é quando eu não precisei da autorização do, do biografado. Tá. Mas, a grosso modo, quando fala que a biografia é não autorizada, de maneira, uma explicação bem simples, quer dizer que não foi escrito por elas. Ah, tá. Não foi escrito por elas. Não foi, é, pessoa... não é uma autobiografia. Porque elas podem, inclusive a Elise Matsunaga parece que está até escrevendo agora a biografia dela. Uhum. Então, assim, uma, a autobiografia é o que a pessoa escreve. Que no mercado editorial são livros, a autobiografia são livros porque se é uma autobiografia é o que a pessoa está contando dela então ela tem um, um filtro ali que na biografia não autorizada não tem o um filtro ah, por exemplo legal. o que é a tua autobiografia Eu vou escrever sobre a minha vida óbvio que tu vai contar só coisas boas né tu não vai contar as merdas que tu fez Entendi. porque tu não quer Sim. não é que as pessoas não vai contar teus segredos tu não vai a biografia não autorizada que aí vem alguém escrever sobre você aí a pessoa vai procurar os seus amigos seus inimigos suas ex-namoradas, vai procurar as cagadas que você fez lá na escola. Vai descobrir que você, supostamente, estou aqui falando, é, claro. que você estava em, dirigindo embriagado, que você estava... Vem as merda todas. Agora, tem uma autobiografia. O Roberto Carlos tem. O Roberto Carlos tem Limite, que é uma biografia não autorizada, que ele ficou tão puto com o que estava escrito lá, que ele até mandou tirar do mercado. Tá. Aí depois ele fez a autobiografia dele lá, que era um livro especial que custava 4 mil reais. Tu vê a diferença? O que é uma pessoa falando dela e Sim. outra. Ele ficou tão puto que ele tirou o livro. E muda totalmente, né? Você muda, você muda. Falar de você mesmo, pô. Sim. Acho que eu faço, vamos é. dizer assim. Mas aí eu vou te dizer o seguinte: tem uma autobiografia que ela é elogiadíssima tanto pelo público quanto pela crítica, e é um excelente livro, que é o da Rita Lee. A Rita Lee, ali ela, ela abre as vísceras para o leitor. Inclusive, é um livro muito chocante, um livro muito forte. Quem não leu, leia esse livro, que aí você vai ver o que é uma autobiografia boa. Entendi. Ela não se poupou, ela não. É, agora, claro, a Rita Lee é uma uma puta artista, né? Ela nem a carreira dela sempre foi ali muito aberta, né? A gente sabe as. Assim. Fica a dica, né? Um livro bom para quem tá em casa, Sim. se quiser ler, é bem Sim, legal. é muito bom. É um eu, livro que tem que ter estômago forte inclusive para ler porque ela vai vai ela, vai, a ela, fundo, vai, vai a fundo, vai a fundo. Ela se abre completamente. Falando, falando nisso, até aproveitando, a gente já vai entrar no assunto dos livros e tal. Mas às vezes eu fico um pouco curioso. Eu não sou expert no assunto, beleza? Então o que acontece? Eu vejo muito assim: ah, hoje o jornalismo está sofrendo censura. Ah, o jornalismo não pode dar sua opinião. Ah, nós estamos sofrendo censura. Eu estou ouvindo muito isso ultimamente. Isso existe? O que é a censura no meio do jornalismo? Existe isso mesmo? Não? Pô, aí Não, a censura é isso, o que a gente sofre é aquilo. Você consegue me falar um pouco disso, meu? É que de maneira genérica, né? Eu, uhum. eu, eu falaria se você citasse um caso muito específico, mas porque censura como a censura como uma instituição, como é. a gente teve no Brasil, ali no regime militar, em que existia um departamento de censura dentro do Ministério da Justiça era uma censura, uma censura governamental, isso a gente não tem. Tá. A gente não tem. Agora existe um outro conceito de censura aí que está sendo debatido. Mas é que eu só poderia analisar se tu desse um exemplo, assim, para não terça ficar é uma livre. coisa... Terça Livre. Você está acompanhando o caso do pessoal do eu Terça é Eu estou acompanhando. E o que você acha sobre esse caso? Cara, eu preferia não opinar sobre é? é. Então, beleza. Você sabe por quê? Porque, uhum. assim, é uma discussão muito polarizada. Tá. Então, aí, eu não queria me meter... O que eu posso te dizer é o seguinte, que o jornalismo ele, ele tem censuras muito pontuais, mas que não são as censuras que nós tínhamos no passado. Eu vou te dar um exemplo. O tá. um jornal Globo teve recentemente uma matéria que foi censurada por uma decisão de um juiz. Então essa palavra censura, ela virou também meio que ali uma figura de linguagem. Não houve uma censura como existia antigamente, em que o governo, como era censura antigamente, o governo tinha um departamento em que antes de você lançar um livro, estrear uma novela, gravar uma canção, esse departamento pegava esse material analisava, passava a caneta lá, as músicas do Chico Buarque tem muito isso, isso aqui não Sim. pode, as novelas tinham isso aqui não pode ter isso na novela, não pode ter aquilo, isso é uma censura, tá. isso é uma censura. Entendi. Agora você, um juiz, porque aí se tu descobre que o jornal vai dar uma matéria em que ela, essa matéria ela não é conveniente para você, que ela traz denúncias contra você aí você, como isso pontualmente tem ocorrido no Brasil, aí você entra na justiça, você consegue uma liminar proibindo aquele jornal de veicular aquela matéria. É uma censura? É, mas não é aquela censura que a gente tinha antes. Inclusive, isso é uma censura prévia, porque você não sabe, nem o que você sabe, mas você não teve acesso ao material. Esse tipo de censura, ela, ele não se sustenta. Geralmente, o cara consegue proibir, mas, numa instância superior, para a Suzane, ela conseguiu. A, o splash que está aí na, na capa do livro é a, o livro que a justiça proibiu. Por quê? Porque a Suzane, antes de eu lançar o livro, foi lá na justiça, disse que não queria que o livro fosse publicado, publicado. porque ela não foi ouvida, porque ela não participou da apuração, da pesquisa. Dizia que o livro... É, trazia danos morais irreparáveis a ela, como a mulher mata o pai e a mãe. É um livro é que é... vai causar Sim, dano moral. É, é um livro que vai deixar ela. É, e ela chateada. alegava outras coisas também que eu vi o sigilo de processo. Sigilos Aí a justiça, na primeira instância e na segunda instância, manteve o livro proibido. Tá. Aí o, o, o meu advogado, o Alexandre Fidalgo, que é um excelente advogado, inclusive. É, entrou com uma, um pedido no STF e o Alexandre de Moraes de uma canetada liberou o livro então assim como as palavra censurar ela ela quer dizer proibir é, impedir que aquilo seja publicado essa censura existe mas não como eles estão querendo é, é, pintar o que te inspira de falar sobre mulheres assassinas por exemplo Cara, eu não tenho uma inspiração. Eu, isso não é um viés assim da minha carreira. Foi muito acidentalmente isso, uhum. assim, é, um, é, é circunstancial. Eu escrevi o livro da Suzane de forma circunstancial. O livro fez muito sucesso. Tá. Quando eu estava finalizando o livro da Suzane, eu encontrei a Elis Matsunaga saindo da cadeia pela primeira vez. Aí eu percebi. Elas estavam também bem. Elas estão, as duas estão em Tremembé. Estavam, é, é, elas... na verdade, é, eu falei estavam, mas quer dizer que você Quando acabou encontrando. Quando eu tá, porque... tá sim, sim, elas estavam saindo de Tremembé. <laughs> elas estão na saidinha, elas estão no regime semiaberto semi. e é ela, um regime em que elas saem cinco vezes por ano da cadeia e cada saída elas passam sete dias fora da cadeia. Numa dessas saídas em 2019, eu encontrei, finalizando o livro sobre Suzane, eu encontrei Elis Matsunaga saindo da cadeia nem imaginava escrever livro sobre ela. Uhum. Só que aí eu vi que, a, que na porta da cadeia fica uma muvuca. Ali é igual a porta de escola. Tem os parentes, Sim. os presos do masculino também saem, vão para a porta da cadeia das mulheres para chave casa, as garotas, ah, tem isso. os pais. Tem isso, os, os pais, os familiares ficam ali, o pipoqueiro. Então fica ali uma muvuca. E essas pessoas, quando Elise saiu pela primeira vez em 2019 as pessoas começaram a bater palma para ela. Teve assim, um, um coro de palmas para Elisa Matsunaga. Aí eu falei, cara, estão aplaudindo uma mulher que matou e escortejou o marido. Aí eu perguntei para uma das presas, que eu até já conhecia. Perguntei, ah, então, essa palma, essas palmas são para Elisa? Isso. Ela falou sim, e ela estava também lá batendo palma. Eu falei, por que estão batendo palma para ela? Ela disse porque ela é uma mulher muito querida. A Elise é uma mulher muito querida aqui dentro, a gente gosta muito dela, a gente acompanha o drama da Elise Matsunaga em tentar se reaproximar da filha. e Ao contrário da Suzane, a Suzane, por exemplo, ela já é odiada dentro da, da comunidade carcerária. Aí, quando a Elise estava entrando no carro da advogada, uma presa lá do outro lado da rua gritou assim: Vai, Elise, vai cuidar da vida que você merece. Quando eu vi aquilo, eu falei: "Não, tem uma história interessante para ser contada". Então, é a partir daí que eu comecei. Você vê que um estava enganchado no outro. Eu não estava escolhendo mulheres assassinas. Hum. Inclusive a Elisa, apesar dela ser assassina, foi a empatia que as mulheres têm por ela que me fez ter vontade de escrever sobre ela, que era o oposto da Suzane. Se fosse para escrever um livro igual, sabe, mais uma assassina, mais uma uma mulher odiosa que matou, esquartejou, aí eu não, não faria, por exemplo. O, o, a, a Elise, parece que ela. Aí só para complementar, Sim, como é a e. Suzane fez muito sucesso, virou um best-seller, ficou na lista dos mais vendidos, mais vendidos. durante nove semanas, aí, aí eu já aproveitei até uma estratégia comercial lá da editora Matrix, também lá do Paulo Tadeu, ah, vamos, vamos é, surfar nessa onda, vamos escrever um outro. Aí fez muito sucesso a Elise Matsunaga, a gente criou esse perfil lá no Instagram, Mulheres Assassinas, o negócio explodiu, assim, de envolvimento dos leitores, assim, mandou muitas mensagens. Aí falei, então vamos agora fazer uma trilogia, fechar com a Flor de Lis. Ah, vai vir livro novo, né? Vai então, vir livro novo, vem. É mesmo? Tu pode falar um pouquinho sobre Posso, né? posso. O livro da Flor de Lis, ele fecha essa trilogia de Mulheres Assassinas. Então já comecei a pesquisar sobre a Flor de Lis. Caramba, isso Mas é... eu estou ainda com muita cautela em relação a ela, porque ela não foi julgada ainda. Entendi. Então, enquanto ela não for sentenciada no tribunal do júri, eu não posso nem chamar ela de assassina. Ela é acusada de assassinato. Marido. O que não. muda muita coisa. Mas eu tô, já comecei a pesquisar, a pesquisa está a todo vapor agora, mas sempre com essa pendência do julgamento. Por exemplo, se o julgamento dela adiado para a previsão é que ela seja julgada em 2022, mas geralmente eles recorrem das decisões de, de pronúncia do, do júri, tá. pedem adiamento e tal antes entre a justiça pronunciar o réu, que pronunciar é o juiz determinar que seja constituído o tribunal do júri para julgar aquela acusada. Sério? Só que aí isso é uma decisão. Entre ele pronunciar e se formar o tribunal do júri, o juiz, nos bastidores, ele ouve a acusada e ouve todas as testemunhas de defesa e acusação que estão previstas para o tribunal do júri. Então, e isso leva tempo, por isso que você leva, leva tempo. Ainda assim o juiz, porque aí a advogada da Flor de Lisa recorreu, disse, olha, é, recorre para não. Da pronúncia, da decisão de pronúncia, recorre, pede adiamento, por exemplo. Às vezes o da Suzane chegou assediado, ser se não me engano, duas vezes. Mas se o, o julgamento dela for adiado para 2023, aí o Livro vai esperar mais um pouco. Ah, é. Mas, paralelo a isso, eu estava até comentando com você quando a gente estava vindo para cá, uhum. eu estou desenvolvendo um outro projeto. Que se chama Mulheres Sonhos, que ele é um apêndice desses dois livros. Ah, legal. O que é esse projeto? Depois que eu publiquei o livro sobre Elise Matsunaga, principalmente sobre Elise Matsunaga, eu comecei a receber muitas mensagens de mulheres que tentaram matar o marido ou que estão tentando matar o marido. E eu comecei a ficar muito impressionado com a mensagem dessas mulheres, que aí eu comecei a ter contato com elas. Elas eu... te procuram via rede social, por exemplo? Elas me procuram via redes sociais. Algumas que eu já estabeleci, estabeleci uma conexão mais próxima, a gente já está já conversando até pelo WhatsApp. Que ah, aí, não, daqui ficou. a pouco, o próximo passo é eu encontrar com essas mulheres, para provavelmente. Eu vou escrever um outro livro. Sobre a história dessas mulheres. Só histórias reais de mulheres que tentaram ou estão tentando matar o marido. É uma coisa, digo, que eu fiquei assim no início eu fiquei muito chocado. Mas peraí, deixa eu entender. Com base, sei lá, Elise Matsunaga. Algumas outras mulheres se ins... não se inspiram. Não sei se é essa é a palavra. Não, Primeiro então, que essas é... mulheres já tentavam matar já o marido tentava. até antes das. Mas, por esse caso, viram vira ser um caso famoso. Essas mulheres, pelo que eu entendo, pelo que você está me falando, eu falo, pô, sim, peraí, sim. Meu, eu, eu me identifico um pouco com essa mulher. É isso que chega a acontecer. É assim, ó. Porque isso até assusta, vou ser bem sincero para você. Sim, eu fiquei muito assustado no início, mas eu já nem tô mais. É? Aí eu me assustei de novo. Porque eu recebi uma. Uma mensagem de uma menina que tentou, ela tem agora 20 e poucos anos, ela passou a adolescência inteira tentando matar a mãe. Nossa. Essa inclusive tentou matar a mãe. Eu fiquei assim muito chocado, porque mulher matar o marido, eu entendo. Juro que eu entendo. Quando ela conta a história, eu vou te ser bem honesto. Eu falava, porra, até eu mataria esse filha da puta, porque cara, é cada história que tu não tem ideia. Essas mulheres contam histórias e tem gente que eu que fala, te diria que. Hã? Desculpa até te cortar, mas tem gente falar fala, ah, porque não sai, mas não é fácil assim pra mulher sair correto? Tem isso sai também. Sai de onde? Do relacionamento. Meu, sai do relacionamento, você tá apanhando. Não, não é assim, né? Não, não é bem simples não. do jeito que a gente pensa, né? Não. Simplesmente tá bom, tô pegando minhas coisas e tô indo embora. Tem... Cara, o que é melhor? Tu sai de casa ou tu virar uma assassina? É óbvio que é melhor tu sair de casa. Sai de casa. Só que se fosse. Se essa alternativa fosse tão viável. Elas sairiam de casa, mas ela não tem essa, essa, essa alternativa. É a última. Não, ela só tem na cabeça de quem não está lá. Ela só tem Eu na tua entendi. cabeça, na minha cabeça, na cabeça da maioria das pessoas, porque ela não está vivendo esse tipo de relacionamento. Primeiro com uma mulher que ela está submetida a um relacionamento abusivo, principalmente o abuso psicológico, uhum. que inclusive a maioria das mulheres que me escrevem, elas sofrem abuso psicológico. Falou... Uma delas foi na delegacia da queixa do marido. A delegada virou para ela assim, mas ele bate na senhora e falou, não, então a senhora volte para casa. Quando ele bater, a senhora volta aqui. Porque sem o um exame de corpo de delito, eu não posso nem... Caraca, meu tipo, tô impressionado. Então, tu imagina, se até a delegada manda a mulher voltar para casa, é uma delegada, não era nem um delegado. Se fosse um delegado, tu até entenderia, né? O cara é, vive em outro universo, uma porra... Uma mulher mandou ela voltar para casa. Essas histórias elas chocam a princípio. É igual assim: a Elise matou e escortejou o marido. Ai, que horror, que coisa macabra. Não, aí que agora eu vou te contar a história dela. Então, hum, agora eu entendi porque é que ela fez isso. É um, são histórias similares à da Elise. Agora, claro, com outros vieses, outras, são outras histórias, ah. outras mulheres. Umas que mataram, umas que tentam matar, umas que tentaram, mas se livraram. Então ele vai contar a história dessas mulheres, assim, sem. Inclusive, quando essas mulheres me escrevem, elas... eu fico até emocionado, porque elas, antes delas contarem a história, elas fazem uma introdução sabe, imensa. Assim, eu começo. Teve uma que me mandou, eu sempre fico, quando eu vou dormir. Eu fico, cara que esse mulheres assassinas é muita mensagem tem hora que eu vejo lá tem 500 mensagens não dá nem pra você... É. só que aí eu vejo algumas algumas carinhas lá eu já conheço das fulana né uhum. aí eu vou lá cara tu vai rolando assim o negócio não acaba nunca eu acho que a mulher senta no word escreve 30 páginas do word dá um copia cola lá no Instagram, Instagram e eu fico lá rolando cara só na introdução ela acho começa olha me desculpa te escrevendo, você deve ser uma pessoa muito ocupada. Não sei nem se você vai ler isso tudo, mas espero que você leia. Mas eu só estou te procurando, porque depois que eu li o livro sobre Elise Matsunaga, eu vi que você é muito sensível à causa da mulher que vive relacionamento que não é só a história da Elise. Eu vou te dizer que a história sobre a Elise Matsunaga no livro, por incrível que pareça, quando eu falo de história de abuso. Tá. É a história mais branda que tem. Existem histórias de a Elise nunca foi espancada. No dia que ela levou um tapa foi o dia que ela matou, matou. deu o um tiro no marido. Mas Nossa. ela era muito abusada psicologicamente. Só que aí, né, essas mulheres, elas começam a escrever, olha, como eu vejo que você é muito sensível à causa, eu fico à vontade de contar a minha história. Só que aí eu começo a ler as histórias dela, cara, são muitas, eu faço um crivo, né? Acho que elas se repetem muito. Então, estou assim, pegando histórias bem diferentes umas das outras. Eu vou voltar a conversar com essas mulheres, que esse livro ele vai ser aprofundado. Tá. O livro, a princípio, é um projeto paralelo, que ele vai se chamar Mulheres em Sonhos. Eu até disponibilizei, porque as redes sociais não é não são o, menor, o melhor canal para mandar tá. esse tipo, porque fica muito perdido lá no meio das, da, dos lixos que mando para a gente. Então eu até disponibilizei agora um e-mail que se chama Mulheres arroba gmail.com para essas mulheres mandarem as histórias conteúdo, para tá. eu selecionar quais vão entrar no livro, vão ser 10 histórias Pô, legal. que aí eu vou entrevistar essas mulheres, eu vou me aprofundar no tema, ouvir é, psicólogos, ouvir. A gente, a gente até perguntando, a gente coloca esse e-mail aí para o pessoal. Tá onde no comentário fixado, tá na tela, só para Está no comentário Então, assim, para quem tá em casa aí. Quem entender esse e-mail tá lá no comentário fixado, mulheres. Mulheres em sonhos. Mulheres em sonhos, gmail.com. Gmail então assim tá no comentário fixado, pessoal, que tiver, né, que se identifica com um pouco do que o Ulisses falou agora, entre em contato, correto? Que qual é a, história, qual é o, a ideia desse projeto? Por que, que é Mulheres em Sonhos? Porque eu percebi que em todas as mensagens dessas, que essas mulheres me mandam, tá. elas o que tem em comum entre elas é que elas dizem assim, ah, eu não consigo dormir. Eu não consigo dormir, ah, eu não consigo. Então tem esse gatilho. Exatamente, eu, eu fico a noite toda acordada, porque tem uma mulher, que, cara, que ela só Ela dorme, ela fica acordada a noite inteira, porque o marido dela bebe e ele do, dorme bêbado e acorda no meio lá do sono, é, tenta, tentava. ficava tentando fazer esganadura na mulher. Uhum. E ela começou a ficar apavorada, tipo, então ela não conseguia dormir. dormir. E era quando ele estava dormindo, que ela estava com sono, que ela tentava matar o cara. Sai, tem uma coisa interessante: que aí muitas. Acho que eu já comecei um contato, assim, a conversar quase que diariamente. Eu sempre pergunto, mas a senhora não matou o seu marido, por quê? Aí ela diz assim: olha, muito em função do que a Elise Matsunaga passa hoje. Porque a Elise matou. Esquartejou o marido, se livrou do relacionamento. É a melhor forma de se livrar? Não, não é. Inclusive, se essas mulheres se essas mulheres puderem parar, de tirar essa ideia da cabeça e achar uma outra solução para se livrar desse relacionamento, é, a melhor é o melhor caminho que elas têm. Tá. Por quê? Porque inclusive muitas delas têm essa consciência. Elas dizem, olha, eu não matei, porque eu não vou estar tá matando o meu marido, eu vou estar tá matando o pai dos meus filhos. Entendi. Porque a Elise, ela matou e esquartejou o marido, mas ela foi condenada a 16 anos de cadeia. Ela paga a sentença dela até hoje. Mas a sentença maior, a punição maior que ela tem e vai ter a vida toda, é o acerto de contas que ela tem que fazer com a filha. Sim. Porque com a filha não é eu matei o meu marido, eu matei o teu pai. E é isso que ela tem que contar. E as mulheres. No livro sobre Suzane, é, no Suzanne Assassina e Manipuladora, tem a história de uma mulher chamada Celeste, que ela era tão abusada psicologicamente pelo marido, que ela pegou e tocou fogo no marido. Caramba. Tocou fogo. Quando ela tocou fogo no marido, ela matou o marido carbonizado. Quando ela matou o marido carbonizado, um filho dela tinha 12, o outro tinha 14 anos. Aí ela foi condenada. Eu entrevistei ela em 2017. O filho dela estava com 24 anos e ela estava 10 anos sem vê-lo. Porque é, ela matou o pai do garoto. E ele, o garoto, amava o pai. Entendi. Um amava um o garoto e o pai era um super, sabe? É, é, jogava futebol junto o pai levava ele para o estádio de futebol. Um caso desse, não, não toma tanta mídia por ser uma família rica acontece isso porque essa mulher também cometeu um crime grave todo crime Sim, é grave é. A, a, a mídia tu fala uma mídia nacional é, assim é. cara é muito é muito outros critérios geralmente família rica tá é, a, a, o enredo ele tem que ser meio folhi, f, é, meio novela por exemplo a, a história da Elise se tu for ver é uma sinopse de novela o que é história é uma Prostituta que se casou com um cliente, muito a lá Julia Robert, uma linda mulher. Depois que ela se casou com ele, descobriu no casamento que ele era o demônio, porque o Marcos Matsunaga era, o, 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 era um homem extremamente violento, não só com Elise como com outras prostitutas. Ele um agrediu ou não? Ou nunca agrediu? Foi só no não. dia do, do assassinato? Só no dia do assassinato mas eu vou te dizer que antes ele tivesse agredido ela, eu acho que ela teria até acordado para para ah. que tipo de marido ela estava casada, porque tem muito isso assim, o cara não bater na mulher faz com que ele ele crie um ambiente de violência invisível, a mulher ela vive numa num, ela vive sendo é, violentada emocionalmente de forma que ela não percebe, porque se eu te der um tapa aqui, isso é cabal, é uma prova cabal. Você é uma pessoa violenta, você me agrediu fisicamente. Certo. Isso é uma informação é, palpável, vai ficar uma marca em você. Tá. Agora, se em vez de eu dar um tapa, ficar te humilhando, ficar, é, ficar te humilhando de forma recorrente, e não é aquela humilhação simples, sabe? Aquela humilhação que vai na aparência, como era, era o caso da Celeste. A Celeste ela era uma mulher é, muito bonita na juventude. Ela era uma mulher, ela tinha um corpo belíssimo, mas ela sofreu um distúrbio alimentar, e se tornou uma mulher obesa. Só que o marido ele jogava na cara dela: "Tu não é mais atraente sexualmente". Pesado. Dizia isso de forma recorrente. Aí ele arrumava uma amante. Nossa, você arrumou outra, arrumei porque tu ficou gorda. Esse tipo de informação, de humilhação a pessoa vai arquivando. Imagina tu, diariamente a pessoa ser ofendida. O subconsciente vai trabalhando tudo aquilo que a pessoa já sofreu. Isso ela mesma falou, olha, ele nunca me bateu. O pior do que além dele nunca ter me batido, para tu ver como essa história sai de casa não é simples. Mesmo quando ela estava, segundo ele, desinteressante fisicamente, ele não batia nela. Ele era amoroso com os filhos dela, com os filhos do casal, que eram filhos dos dois. E ainda procurava ela para transar. Ou seja, ela começava. A... Quando tu tem todos esses elementos que parece que constituem a felicidade do casal, ela diz, não, tipo, é... eu estou vivendo um relacionamento bom e ainda transa comigo, porque a fulana lá fala que o marido não transa com ela há não sei quantos anos, então o relacionamento é bom. Então ela acabava jogando isso na balança e nem ela percebia como aquelas ofensas diárias machucavam ela. Só que aí vai, cara. Os especialistas eles me explicam muito isso. Existe um tipo de humilhação que eles guardam no congelador. Você acha que pediu desculpa, que ainda tem isso? Me humilha, me humilha, me humilha. E ela chora, humilhada. E o marido vai lá, pede desculpa, Sim. traz um, um ramalhete de flores, um bombom, dá um presente, um, um bombom, jantar. vai lá, faz um sexo maravilhoso. A mulher, ah, ele é outra pessoa? Não é outra pessoa. Ele só tá comer. exatamente ele só tá a, aquela característica tóxica dele ela só tá encoberta. Mas essa característica ela é inseparável da personalidade do homem abusador. Ele guardou ele guardou, ele camuflou, mas aí daqui a pouco repete tudo de novo aí a mulher ela fica nessa ciranda, esse ciclo vicioso. Nessa ciranda. Ah, aí pondera os filhos. Aí ela diz assim: ah mas é muito melhor estar aqui do que voltar lá para casa da minha mãe. A Elise Matsunaga, por exemplo, ah, porque não saiu de casa? Para onde ela iria? Para a casa da mãe? Que quando a Elise tinha 15 anos, o namorado da mãe estuprou ela. E ela foi contar para a mãe. A mãe foi lá com o companheiro e disse: Não, eu estuprei porque tua filha me seduziu. Aí a mãe, puta, porque a. Filha seduziu o namorado dela, dá um tapa na cara dele e manda ela embora de casa. É para essa casa que ela vai voltar? Isso é muito pesado, né? Isso é muito louco. É muito é. louco, tipo. Você acha que a. a, a falando da Elisa, Elisa, isso, a pessoa vai guardando isso no subconsciente, vai maltratando isso na cabeça durante toda a vida, até, sei lá, até talvez chegar num ponto que ela chegou? Então, eu queria te dizer que isso tudo que eu estou te falando não sai da minha cabeça, eu não sou especialista, eu não sou psico, eu sou jornalista. Então, isso tudo eu consigo te dizer com essa riqueza de detalhes, porque eu converso com muitos Especialistas. psicólogos que atendem essas mulheres, converso muito com essas mulheres. Inclusive, eu vou até participar, não sei nem se eu posso estar falando isso, mas elas têm um grupo de autoajuda Legal. de mulheres que, que já tentaram matar o marido. Tu acredita nisso? <laughs> elas se elas elas são esse grupo está com 18 mulheres que uma delas que me escreveu inclusive. Aí eu estava falando, tu te assusta? Me assusto, mas Sim. é daqui a pouco tu vai ouvindo as histórias dela, o susto dá lugar à empatia. Eu começo a ficar a, a, a me pôr no lugar dessas mulheres. Sabe? Eu não tinha né? exatamente, eu não tenho exemplo. Dentro, não tive exemplo dentro de casa de relacionamentos abusivos a ponto de é, de não me chocar porque tem isso se uma criança criada num, num ambiente no ambiente familiar altamente de, é, de abuso tóxico, tóxico ele, ele aliás é assim que nasce abusadores é assim que nasce abusadores uma criança que vê diariamente o pai bater na mãe ele normaliza isso de uma maneira assim tão impressionante que quando ele for adolescente ou jovem de vinte poucos anos ele vai bater na namorada. Que para ele é aquilo é normal. normal. É o espelho que ele tem dentro de casa. É o espelho. Existem fatores genéticos, mas existem fatores ambientais que determinam o um comportamento de uma criança, de um adolescente, de um jovem. Aí sabe que aí me assusto no início sim, mas aí daqui a pouco eu vou vindo, vou mergulhando no tema, aí eu, eu vou começando a entender a dinâmica dessas coisas. Eu aprovo não, eu não aprovo. Se eu pudesse entrar na cabeça dessas mulheres, olha, não matem o marido, esqueçam essa ideia, vão cuidar da vida, mas não é simples assim também. Eu nem me tenho, nem me, nem me sinto nesse direito que eu não sou psicólogo. Elas tem, fazem lá os tratamentos com com psicólogos e tal, não são mulheres altamente desequilibradas. Quer dizer, elas não estão desequilibradas, elas estão é, emocionalmente desestruturadas, mas ah. elas têm apoio. Eu escolhi, inclusive, só as que estão tendo apoio de, de psicólogos. E aí, quando eu achava que eu já tinha é, ouvido demais essas mulheres, começou a me escrever. Meninos. Filhos que tentaram matar os pais. Nossa. Aí, cara. Tipo... Aí a história muda também. Muita... A história muda. Caramba, então é uma coisa assim que acaba se tornando. No... Parece que mais o comum do que a gente imagina. Sim, Vai falando, sim. falando, e pô, mas peraí, isso aí tá em toda esquina então. Sim. Lógico, modo de falar, mas é uma coisa. Sim. Tu sabe que eu, quando, ah, tá, quando eu trabalhava no Correio Brasileiro Fiquei de verdade, eu fiquei. É, eu vou te contar uma história. Quando eu trabalhava no Correio Brasiliense, Isso em Brasi lá em Brasília. em Brasília na década de 2000, eu é. saí de lá em 2008, que eu vim pelo Correio Brasiliense para São Paulo. Quando eu, tra eu trabalhei lá de 2000 a 2010, mais ou menos, enfim, que dois anos eu trabalhei aqui em São Paulo pelo jornal. Quando eu estava lá no Correio Brasiliense, eu fiz uma reportagem especial. Que foi uma das matérias mais marcantes que eu fiz em toda a minha carreira. Como estava perto do final do ano, que é um período em que as pessoas ficam mais emotivas. Sim, Natal, Natal, fica... o ano novo e tal. Aí eu fiz uma matéria. Mais acalorado, o amor, né? Tem isso, é, realmente. É exatamente. Verdade. Eu fiz uma matéria que era sobre pessoas que estavam abandonadas em asilos, velhos. Que aí eu lembro que a, a, a ideia da pauta era assim: vão entrevistar. É, pessoas que estão em asilos, idosos de asilo que não recebem visita. Como eles passam esse período em que está todo mundo se confraternizando e eles estão lá sozinhos sem receber visita? Aí eu fui em asilos públicos e privados. No público é, mas foi mais fácil eu apurar, porque como é público, é, os, os velhinhos estão lá há muito tempo, o acesso é muito mais fácil. Mais fácil. Tal. Aí eu entrevistei, todos contam a mesma história, assim. Ah, eu perdi a referência familiar, o meu filho vendeu a casa que eu morava. Aí eu fiquei onde morava, estou morando aqui e tal, não sei o quê. A outra dizia que os filhos foram embora. Impressionante, os filhos, assim, vão sumindo da vida das pessoas. Se casou, meu filho, era eu e meu filho. Aí meu filho se casou com uma mulher, essa mulher não gostava de mim. E a mulher disse: Olha, ou. Porque é muito assim, né? tem Até um momento em que o idoso fica morando com o filho. E, a, e a, a esposa, o esposo do filho, começa tendo um conflito, bota o velho no asilo, começa a visit, Quando tu coloca o velho lá, visita no início, mas daqui Sim. a pouco vai toda semana. É. Aí daqui tu tá todo mês, daqui todo ano, daqui a pouco tu não tá mais. Infelizmente é assim mesmo. Tinha um velho lá que ele simplesmente ele tinha quatro filhos, os quatro filhos dele morreram. Aí não tinha com quem ficar, ele estava com 90 e poucos anos, estava lá no asilo. Então essa matéria contava essas histórias. Aí eu fui no asilo privado, que eu queria mostrar que isso não era uma coisa de abandono, que no asilo público, a rigor, estão os idosos de famílias pobres, que não têm dinheiro para pagar o conforto de um asilo público. Uhum. Aí eu procurei qual era o asilo mais bem estruturado, mais caro do Distrito Federal, fui lá entrevistei alguns velhos e teve uma velha, uma senhora, uma idosa que me chamou muito a atenção, porque como era uma matéria muito, era uma matéria drama na veia, elas histórias eram muito tristes. Então eu ficava selecionando qual a matéria vai sensibilizar mais o leitor. Aí eu entrevistei uma senhora num asilo privado, cuja mensalidade na época custava três mil e poucos reais. Eu estou falando Isso de na época. E aí eu fiquei, eu achei uma senhorinha, ela era assim, ela parecia, sabe, bem branquinho o cabelo dela, parecia um algodão, ela toda senhorinha lá, com uma carinha super simpática, também já pensava na imagem. Não, essa aqui tem a carinha da vovó, da dona Benta, do sítio do pica-pau amarelo. Essa Sim. que vai, a gente vai, vou grudar nela. Aí tu começa a contar a história, elas estão muito carentes, né? Então tu senta para conversar, elas se abrem. Aí ela contou, não, a minha filha me abandonou, não sei por que, que a minha filha não... Não vem me visitar. Eu falei, quando foi a última vez que a senhora viu a sua filha? Ela falou, olha, tem três anos. Eu estava sentada nessa cadeira, aí tinha uma porta, um vidro, uma parede espelhada, assim, de vidro, ah. que ela refletia a recepção do asilo. Aí a, ela diz: olha, a última vez que eu vi a minha filha, ela veio pagar a mensalidade. Aí eu estava sentada aqui, eu reconheci minha filha pelo reflexo, que ela estava lá no buraquinho do caixa. Quando eu me levantei para o um encontro, o reflexo sumiu, ou seja, ela foi embora e não veio me visitar, nunca mais eu vi. Aí eu falei, cara, se Caramba. essa velha mora no asilo privado e alguém paga... Tem alguém por ela. Tem alguém por ela, então eu vou atrás dessa mulher. Sim. Aí eu consegui a muito custo o endereço dessa mulher lá no caixa, lá com os diretores lá do asilo eles nem podiam me dar Foi assim muita lábia para convencer aí eu peguei o endereço dela fui lá morava num prédio super nobre na, na na tu sabe que em Brasília não sei se você conhece Brasília você tem acesso aos prédios Bra Brasília os prédios mesmo os de luxo eles não podem ter uma portaria portaria isolada assim. Isso. não é tipo aquela grade você e tal. não pode ter grade você entra no playground você entra na parte que aqui em São Paulo é privada, que aqui você tem uma... Você tem aqui a grade, né? o Sim. portão abre, Você lá você entra... É mesmo? Sabia. Você, você só não sobe, não pega o elevador, porque o elevador fica na redoma de vidro. Mas, Mas você circula você no, no playground, que lá eles chamam de pilotis, você circula. E ah. eu, aí eu fui lá no prédio, e lá o interfone, tu ligava, o porteiro transferia para o apartamento. Aí eu consegui o endereço da mulher que supostamente era a mãe da era filha daquela senhora. Aí eu falei, ah, eu queria falar com a fulana de tal. Ela disse, quem quer falar? Olha, meu nome é Ulisses. Eu trabalho no Correio Brasiliense. Estou fazendo uma matéria assim assim assado. E eu entrevistei essa senhora que ela disse que essa fulana é filha dela. Ela disse, olha, essa fulana não mora mais aqui. Ela se mudou daqui tem uns três anos. Sabe para onde ela foi? falei, oh, não sei. Aí quer saber, que eu já tinha ido em muitos lugares tentando achar essa mulher no emprego, não sei o quê. Falei, ah, eu vou desistir, vou contar a história da mulher e vou dizer que não, locali não consegui localizar. Sim. Cara, quando essa matéria foi publicada, fez um sucesso. Para ter uma ideia, um velhinho lá do asilo, ele tinha. que, que os filhos tinham morrido, ele teve que sair de casa, filhos. os quatro filhos, e ele conseguiu. ele levou. De casa, só roupa e a coleção de CD que ele tinha, que era do Nelson Gonçalves, que eu lembro direitinho. Ele tinha uma coleção grande de outros cantores populares também. E ele dizia assim... Eu falo, o que, que o senhor quer ganhar de Natal? Eu ainda fazia essa pergunta. Porque muitos diziam que queria a visita do meu filho, Sim. queria que fulano viesse me visitar, queria achar meu, meu filho, meu irmão. Tinha muito isso, assim... Aí esse daí como não tinha filha, eles esqueciam que a ganhar de Natal eu quero ganhar um toca CD que eu queria ouvir meus discos. Aí quando essa matéria foi publicada na terça-feira, a diretora do asilo público me ligou: Ulisses, pelo amor de Deus, bota nesse jornal aí que esse senhor já ganhou, chegaram 100 toca CDs aqui, <laughs> para não chegar mais nenhum <laughs> toca CD. <laughs> Aí, tô lá na redação, matéria fazendo o maior sucesso, eu lá todo orgulhoso da matéria, e tocou o telefone do meu lado e atendi. Eu queria falar com o Ulisses, falei, sou eu". eu. Falei assim, ah, você que fez a matéria, né, dos velhinhos aí abandonados. Eu Falei, é, fui eu e tal. Pois é, eu sou a fulana, eu sou a mãe da senhorazinha lá. Eu falei, sério? Eu fui atrás da senhora uma semana inteira. Eu fui, inclusive, no prédio lá, dizer a que filha, a senhora, a, mãe, a, a filha da velha. A filha da senhora. A filha da senhora. Uh -huh. senhora eu... Eu sou filha dela. Pô. Eu falei: "Ah, eu liguei para a senhora lá, mas disseram: 'Não, fui eu que te atendi', inclusive não quis não me identifiquei, que eu não queria participar da matéria." Ah, então, no primeiro mas momento. agora que tu escreveu a matéria, minha mãe lá tocou uma vítima, a senhora abandonada. Que filhos eu ia até eu emendar o filho da Puta, mãe. mas que filhos vilãs, né? Que, aban que filhos demoníacos são esses que abandona a tia a vovozinha lá, que vai pagar a mensalidade e não dá um abraço na mãe. E gerou não... repercussão. Exatamente. Uhum. Eu tava tipo... Porque ela, a história da velhinha era comovente. Aí ela falou assim para mim, olha, eu tentei matar minha mãe, tu sabia disso? Eu falei, sério? Eu vou te contar... Uma história só de várias que a minha mãe, histórias de, viol, de violência que a minha mãe fazia comigo. Eu vou te contar só uma, que é a única que eu consigo contar. Quando eu tinha 17 anos, eu conheci o homem da minha vida, que por acaso é um homem que eu estou casado até hoje, pai das minhas filhas. Quando eu tinha 17 anos, o meu, a minha, essa senhora lá que tu botou como coitada, ela foi contra o meu namoro, porque diziam ah. que eram de classes sociais muito distante, diferente, tal. Ela não queria que eu me casasse com, com o meu namorado porque ele era pobre. E ela começou a se opor a esse romance. No início era não quero, não vai sair. Mas daqui a pouco, quando eu já estava inclusive com 18 anos grávida do meu do meu namorado que é meu atual marido, a minha mãe ela me amarrou na cama. Ela pegou uma chave de fenda e tentou fazer um aborto. Eu estava com seis meses de gravidez. Essa velhinha que tu botou no jornal como a coitadinha. A velhinha, a história mudou. É, exato, cara, eu fiquei Caramba. assim. Sabe quando a mulher foi falando assim, fui derretendo? Caramba. Porque aí estava todo mundo se comovendo com a mulher. Nossa, que era comovente dizer que a filha foi lá e viu pelo reflexo, sumiu. Então sempre tem os dois lados da história. Por isso que eu, por que que eu lembrei dessa história? Caramba. Das mulheres, dos filhos, que tem também um garoto, que escrevem dizendo: Eu tentei matar. Os meus pais. Cara, é impressionante isso. Não, é, é tipo... De verdade, eu estou falando assim, eu fico passando um filme e falo... Meu... Tu sabe que tem dois... Sempre tem... Por que, que essa história? Cara, a história, ela sempre tem um lado... É igual uma roupa. Ela tem um lado do avesso. Ela tem um avesso da história. Não adianta... É chocante, é muito chocante abandonar uma senhora no asilo. Mas aí pareceu a conclusão que eu tive, que eu tirei na época, é como... Tu já reparou como a velhice ela inocenta as pessoas? Tu sabe, uma vez eu estava em Tremembé, lá pelos lados lá de Tremembé. Aí, quando tá abé, ab, abre o portão para pelas saírem no semiaberto, o portão é assim, abre aquela portinha menor e elas vão saindo aos poucos, assim, sabe? Parece um... Sei lá, é um negócio que abre, cospe três, quatro detentas, fecha de é, novo. É, abre Aí eu ficava olhando para cara de cada uma delas. Saiu uma senhorinha. Eu olhei para ela e digo, gente, que senhora fofa. Que senhora... E assim. eu ficava que eu adorava ela conversar com elas. Agora. Não, era uma, uma senhorinha que tu queria levar para casa, Sim. assim, de tão fofinha, educada. Aí não sei o quê. Eu, eu conversava, fazia muita amizade com elas. né Cara, eu comecei a conversar Digo, é, o que, que a senhora fez? Não é que assim, A gente não faz, não faz, não, faz, não pergunta o que, que a senhora fez. A gente pergunta assim, qual é o seu B.O.? Ela, ah, meu filho, nem queira saber. Caramba. Eu falei, nossa e tal. Aí eu descobri o nome dela, aí eu fui lá no fórum, que é muito melhor do que você perguntar para elas é bom tu ir lá consultar o processo. Cara, ela tinha matado todos os filhos dela. <laughs> todos. Quatro filhos ela matou. Caramba. Num surto lá psicótico. E, mas... Tu olha, senhorinha... Nada, assim, não dá nada. Nada, nada, nada. Frágil. Tem muito. Caramba, meu. A gente vê isso não só de adultos, mas isso também acontece por crianças, né? Crianças. De crianças de matar? De matar os pais? É, que... Não só de matar os pai, mas parece que a criança ela já tem um gênio. Infelizmente, parece loucura, mas a criança já tem um gênio de... Não sei, não sei dizer, mas... Sei lá, talvez um gênio mais forte, você fala, puxa, tem, tem que tomar um cuidado com essa criança, tem que levar ela para um tratamento que ela é diferente. Isso, não, isso existe, né? Eu digo isso, vamos falar. Tem uma pra... coisa, não eu, eu não, eu não consigo, cara. Eu nunca pesquisei, eu fico eu não me sinto à vontade em ficar discorrendo de temas. Ai, sabe, por isso eu dá... não sendo especialista, eu nunca entrevistei... Eu já fiz uma matéria muito tempo atrás, na revista Veja, sobre crianças assassinas. Mas. Uma reportagem para uma revista é algo muito superficial. O que é uma reportagem para uma revista? Olha, essa criança matou essa, e ela foi ela, ela não comete crime, ela comete um ato infracional. Ela não vai, ela não é sentenciada, ela recebe uma medida sócio-educativa. Ela não é presa, ela é privada de liberdade. Mas olha a crueldade dessa criança e como os termos são brandos, porque ela é uma criança. Tá. Então minha matéria ela ia muito nisso Mas aí eu não conseguia Como era uma matéria lá de seis páginas eu não, A pesquisa ela não sai da superfície Num livro, não O livro eu tenho que te trazer todas essas Eu tenho que te dizer Não só o porquê dessa criança O que leva uma criança a ter essa noção de de que ela pode ter esse direito de tirar a vida da outra. O que se passa na cabeça de uma criança? O que, que ela sente na hora que ela está matando alguém? O livro ele precisa explicar isso que a matéria não precisa. A matéria, inclusive, ela tem que seguir um viés assim para o leigo, é, sabe, a discussão sobre maioridade penal. Ela era nesse viés. É, no, agora que eu estou recebendo essas mensagens de jovens que tentaram matar os pais ou que querem matar os pais certo. aí eu vou conseguir explicar o que no livro sobre suzanne von Richthofen não entra não se aprofunda até porque eu me, uma coisa que me incomoda muito me incomodava quando eu escrevia ou pesquisava o livro era de tentar era de vilanizar a vítima muito assim mas ah Suzanne matou os pais a paulada Muitos especialistas, psicólogos forenses, eles dizem para mim: Ulisses, mas o que? Vou te fazer uma pergunta provocativa que eu queria muito que o teu livro respondesse. O que é que esses pais fizeram na vida? Não é fazer. O que, é que eu fiz? Não, eu na jornada desse... dessa família. O que, é que esses pais fizeram ao longo da vida? para desmerecerem na sentença da Suzane na loucura do mundo da Suzane morrer a paulada isso me incomodava muito por exemplo o Manfred deu um tapa na cara da Suzane eles dizem olha esse tapa ele é um combustível pra... que vai alimentar o um motor que faz funcionar o desejo da Suzane de matar os pais Certo. Ah, ela ama o Daniel, o Daniel é pobre, ela é rica, o pai não quer esse namoro. Isso aí também é um outro motor. Mas aí isso é contado no livro de uma maneira muito superficial. Nessas histórias anônimas, eu vou me aprofundar mais. Por quê? Porque esses jovens que tentaram matar os pais, ou uns, inclusive, que mataram os pais, que vão estar nesse novo livro, eles vão explicar, eles vão conseguir eu vou conseguir ampliar mais tem uma frase também que é uma frase que ela é uma é uma é, eu acho que é a frase mais polêmica que tem no livro sobre Suzane tá. que é do psicólogo Alvino de Sá, que você até comentou sobre esse, esse especialista ele Sim. era um psicólogo ele é um psicanalista ele infelizmente ele morreu lá assim que ele Publiquei o livro, Nossa. ele faleceu, ele me, ele me ajudaria muito com esse novo projeto das Mulheres em Sonhos, mas é uma frase que eu coloquei no livro que ela diz o seguinte: entre aspas, pais amorosos não morrem de forma violenta assassinados pelos filhos. Verdade. Fecha aspas. Então, é uma frase dita por um psicanalista que estuda esses casos. Tá. Então é isso que esse novo projeto vai tentar é, que ele vai, ele vai tentar... eu vou tentar mostrar esse universo um pouco tentar entender de uma porque ainda tem uns um detalhes como o caso da Suzana é emblemático e quando tu tem vítimas que morreram de formas é, extremamente violenta, como o, o Manfred e a Marisa morreram, então tu fica com um certo pudor, porque é, é, uma, é, um, é um caso que desperta muitas paixões nas pessoas. Né? A Suzane tem fãs, a, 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 Sim. existe uma suspeita que ela nunca foi comprovada de que o pai da Suzane desviava dinheiro da construção do Rodoanel, que supostamente alimentava o caixa 2 do PSDB, que era gerenciado pelo Paulo Preto. Só por que essa história ela não está aprofundada no livro? Isso, o, Manfred. o Manfred von Stoff, o pai da, pai da Suzane. Porque se você. É, primeiro, porque eu não consegui provar. Tá. Mas se eu conseguisse provar, eu ia entrar num dilema. Mas vem cá, o fato dele ser supostamente corrupto é um salvo conduto para ele ser assassinado? Por exemplo, uma coisa que me incomoda muito no livro, no, no, no filme, não sei se você assistiu o filme da, da Suzane uhum. na, na Netflix, na, na Amazon, na, na Amazon yes. que o filme mostra que a mãe da Suzane era, era bissexual, né, ela... ela tinha uma namorada Sim. o filme mostra uma isso amiga. uma amiga né? aqui está é, de maneira sutil, mas para mim isso. aquilo é claro Sim. fica muito claro e o Daniel, isso é uma tese do Daniel que isso tá na versão do Daniel mas isso foi uma falácia inventada pela defesa porque em muitos julgamentos como esse é uma tendência você criminalizar a vítima você vê, por exemplo, a própria Flordelis agora, ela se defende, ela começou uma... uma eu, eu acompanho a banca de defesa da Flordelis. A tendência é que eles comecem agora a, a criminalizar a vítima. O livro sobre Elisa Matsunaga, ele tem muito isso. Assim, como o Marcos era muito violento. Então, é, eu, eu me senti... Eu não me senti confortável. Eu fui obrigado por dever profissional a traçar o perfil do Marcos Matsunaga. Mas você fala do Marcos, esses, esses casos de Não, só, só se... para concluir para não ficar ah, solto, só, tá. só, só, ficar só, só. Por que que eu não fiquei muito, não fiquei à vontade, o perfil do Mar, o Marcos era um homem extremamente violento. Sim. Era um homem altamente tóxico. Era um homem que o que ele fazia barbaridade com as prostitutas que ele contratava. Ele pra... era viciado em, em garota de programa. Viciado em garota de programa, era violento com essas garotas de programa mas eu por obrigação profissional eu tinha que contar quem era esse homem, eu tinha que dizer quem é esse homem que morreu e eu tinha esse pudor. Tá. Será que eu, se eu me aprofundar no perfil desse homem, eu não vou estar tá dando um salvo-conduto o que a Elise fez? Eu não vou estar, tá, olha como, olha como é, ela matou esse lixo aqui, que ela livrou a sociedade desse lixo. Eu ficava com esse dilema moral, até porque os pais o pai do Max Matsunaga me ajudava muito. Eu ainda tinha isso assim. Cara, o cara me ajuda. Tudo que tem na IOC sobre como ela foi vendida, como ela surgiu, a IOC, a Kitano, eles venderam, quanto cada um tinha, como foi o processo de venda dos bastidores, que é praticamente um furo de reportagem, porque ninguém ele nunca tinha contado isso para um jornalista tá no livro, graças ao pai do Marcos. É Como agora eu vou escrever sobre o filho dele que foi morto, esquartejado, que o filho dele era uma pessoa altamente perversa? Então rola essa, esse conflito moral. Tá. O que, é que você ia perguntar? Não, eu ia te falar isso. É, esses casos de assassinato, eles costumam ganhar grande repercussão. Por quê? Será esses casos, sei lá, parece que tem fãs, vai. Não sei se eu estou falando a palavra correta. Mas... Não, eu acho que assim a mídia, ela elege é uma tendência. Tá. A mídia, ela elege a história... Primeiro que a mídia, ela vive do público. Então, ela sabe o que o, Não é o que a mídia escolhe, é o que o público quer. Qual é a história que o público quer? O ah. público quer romance. Porque se for uma decisão é, unilateral, ah, eu, repórter, vou escolher, mas aí se não tem público para ler, o meu editor vai dizer, não, isso aqui não interessa, aqui não tem leitura para isso. Ah, então tem isso também. É o que também. o público quer ler. O que, que o público quer ler? Os grandes veículos, por exemplo, a, os que eu trabalhei, pelo menos, eles têm o ranking dos assuntos mais lidos e mais comentados. O Correio Brasiliense ele fazia um tão completo que era assim: na sobre a edição anterior, ele ligava para os assinantes, perguntava: qual a matéria você mais gostou? Qual matéria você leu até o fim? Qual matéria você ficou mais é, impressionado? Qual matéria você quer. Ou seja, o que o mais gostou, se for um assunto do momento, já pauta uma suíte ali. Vamos fazer de novo, porque. Tá. A, a Veja, ela tem. Eu nem sei se tem até hoje, mas ela tinha ali no meio da sessão de cartas os assuntos mais comentados. Certo. Qual assunto mais comentado? Qual assunto mais lido? Qual assunto não sei o quê? Tinha um rankzinho. Então é isso dita. O comportamento do leitor. É, é o próprio leitor que diz a gente o que eles querem. Não é a mídia que escolhe. Agora, o que, que o leitor quer? Porque também a mídia é leitor. Eu sou repórter e sou leitor também, então tenho esse, esse parâmetro. O que, que ela quer? Ela quer uma história feita novela. A Elise Matsunaga, por exemplo, é uma é folhetim puro, que é uma mulher. Isso eu contei já agora ou eu contei antes do. Não, não, você Já um falei agora, eu acho que... É, você falou um pouco até te perguntar é. do, do Marco. Sim, é, acho o, que eu estou repetindo. Já. Não, não, mas tranquilo. O Marco, ele era viciado em sexo, ele era viciado em GP, correto? Sim. Ele e... tinha dois transtornos. Ele tinha um transtorno chamado timidez do amor, que é um transtorno, inclusive, estudado pelo Departamento de Psicologia da USP, tá. que é um, uma timidez excessiva que ela se acentua principalmente na hora da conquista, na hora que você você está ali numa boate e tu olhou para aquela menina, você tá chavecando ela olhando, rindo, aí tu oferece uma bebida, tu ela faz assim, tu chega lá, trava, trava. tu tá. não sabe o que tu diz, tu não sabe o que tu faz, tu começa a suar frio, tua mão treme. Aos 45 do segundo tempo, você. É, então ele tem tinha isso, tinha esse bloqueio, ele não, o negócio às vezes não desenrolava porque ele ficava bloqueado. Quem tem esse transtorno fica bloqueado, é timidez do amor. Ele, e combinado a isso, ele tinha a compulsão sexual. que o que popularmente, quando a pessoa ah, tu é linfomaníaco, ou seja, ele era compulsivo em sexo. Tá. Então, a compulsão sexual, a compulsão sexual como patologia. O que é a compulsão sexual patológica? A pessoa ela quer transar várias vezes ao dia com mulheres diferentes. E para caracterizar a patologia, ela tem que te trazer uma série de prejuízos profissionais. Ele saía do trabalho para encontrar prostituta. Ele encontrava, encontrava prostituta de manhã, de tarde e de noite. Caramba. E ele ia de A a Z. Ele só não pegava prostituta de calçada, porque tinha medo de sequestro, que ele era rico. Aí eu juntava: se ele tem o poder econômico, é compulsivo sexualmente e tem a. Timidez do amor, ou seja, ele não consegue conquistar alguém, junta, juntou não é nem a fome com a vontade de comer, juntou o diabo e o diabo, porque o cara que tem uma compulsão sexual, se ele tem dinheiro, a grota de programa está aí para isso. Pra né? isso sim. E essa compulsão, quando a pessoa quer fazer sexo várias vezes ao dia, é com pessoas diferentes. Não é com a mesma pessoa, não uma é companheira com pessoa. em casa, por não, exemplo. Ele ainda fazia com a companheira dele também, mas queria variar. Então, com a timidez do amor, ou seja, com a, a timidez excessiva e a compulsão sexual, a prostituição era o paraíso para ele, porque não precisava conquistar. A prostituta, tu liga, ela vem te atender. Tu não precisa... Pagou, tu não precisa perder teu tempo com, chavecando. Sim. E, se tu tem dinheiro, se tu, tu quiser, tem... Tem prostituta aí a cada hora. E ele frequentava aquele site, eu esqueci o nome agora. É mas... o M. Clays. Fre... O, o M. -class era só um dos canais. Ele fazia turismo sexual. Ele viajava para Rio, viajava para o Nordeste, ele viajava para Las Vegas. Ele contratava garota de classificados. Que era uma época em que os jornais todos publicavam anúncios de prostituição. Hoje em dia eles nem tem mais, nem classificados tem mais. Mas ele pegava, ele pegava prostituta de luxo. Ele pegava para fazer Pegava book rosa... Era fazer o... o... Ele conheceu a Susana A, a, Elize. a Elize, perdão, nesse meio... Aí ele deu uma sossegada, ou talvez não? Nunca ele deu. A, a Elise acha que sim. Ah, ah, tá ela acha que teve esse... Como... Não. Esse primeiro que, olha só, vamos, vamos fazer uma análise bem fria. O Marcos era casado. Ele se casou primeiro com uma funcionária da IOC. Durante dois anos que ele era casado... Ele namorava a Elise Matsumaga. Ela já foi amante dele. Foi amante dele. Então, se tu é amante de um homem que tá casado. Se tu é um amante desse homem por dois anos, aí ele termina com, essa, com a esposa para se casar com ela, não é, é ela. muita inocência tu achar que tu é tão especial. É pretensão, inclusive, é tu, é pre... tu vai ser pretencioso de achar que ele não vai te trair. Se tu mesmo era outra do relacionamento agora você vai ser especial não é, vai não tem cara e outra coisa ela sabia que ele era viciado em prostituta não tem segredo ali para a Elisa, ela sabia exatamente com quem ela estava se casando ela não ela ela é óbvio que isso não referendo o que ela passou mas ela não entrou nesse casamento de forma inocente Sim. ela primeiro que se tu é a outra o cara Tá casado com filha lá e tu tá amante dela, tu já sabe que o cara não presta. Ela já entrou vacinada na relação. Ela já entrou vacinada com as duas doses mais a de reforço. E eu ouvi falar que ele tentava obrigar as garotas de programa a fazer coisas que elas não queriam. Por exemplo, o sexo anal. Sim. Ele tentava é, convencê-las. A grana ele já tinha. Pô, é quanto? Exemplo? É 200, é 500, é 100? Beleza. Era um fetiche que ele tinha de convencer as mulheres a fazer sexo anal. Ele procurava no classificados as prostitutas que diziam não faço anal. Ah, tá. Aí ele contratava essa mulher, ele transava com essa mulher, ela pagava o programa que ela pedia e depois ele dizia: agora tu quer quanto para fazer anal? ela dizia assim: olha, eu não faço. Ele dizem assim, não, mas vamos negociar e tal. Algumas cediam, cediam porque ele era muito rico. Ah, e se eu dobrar, se eu triplicar, se eu quatroplicar. E aí... A grana não era problema porque ele queria realmente. Ah, ele era muito ele rico, queria fazer a oferta para ganhar. Sim, sim, O fetiche dele era o convencimento. convencimento eu leilão. fiz anal com a mulher que não faz ah, anal. Esse que era o. Ele ia bater no peito que eles tinham um clube de, de empresários aqui em São Paulo uh -huh. que faziam. que saíam juntos com essas prostitutas. Eles tinham um fórum onde eles iam lá e faziam resenha das prostitutas, dava estrelinha. Os tempos de hoje seria o, o grupo WhatsApp, por exemplo, o Fórum da Eu acho que seria o Reclame Aqui. É. É porque eles. Ele, esse era público, eles davam notinha. E se você for um desavisado, chegou em São Paulo, ah, eu quero sair com uma garota de programa, mas não conheço. Porque é uma loteria, né? Sim. Tu pegar uma garota de programa é uma loteria. É igual a tu pegar o Uber pegar Uber é uma loteria. Tu pode Sim. ter um doido dirigindo Uber, pode você ter Uber, qualquer pessoa. Tem avaliação, pode ter tá uma pessoa não. altamente. Outra vez eu peguei um Uber. O cara estava dirigindo o Uber, tinha uma garrafa de Heineken ah. na, na lá no, no console. Uhum. O cara pegou dirigindo ali no, no aquelas a, a, Aqueles viadutos que tem ali na marginal, o pé da ponte talhada o cara pegou a garrafa, jogou para fora, que estourou na parede de concreto. E ainda ficou. Aí eu comecei a ficar com medo no Uber. O cara é. falou assim: ah, essa filha da puta aí, essa da balada, deixou a garrafa aqui. É. Ou seja, um, um louco. Então, é. ele, tu pegar uma prostituta num classificado é a mesma coisa. Tu pode ser uma mulher extremamente carinhosa e romântica, mas pode ser uma louca. Uma louca. Aí ele, se tu. Que te chegar em São Paulo, numa outra cidade, e tu entrar no fórum, tu vê onde. Tu vê a, as. Avaliações, as exemplo. avaliações que tem sobre ela. É Cara. igual comprar no Mercado Livre, tu já comprou no Mercado Livre, Sim. que aí tu vai olhar se tem reclamação contra a pessoa que tá vendendo, tal, se, se entrega no prazo. Sim, é isso se mesmo. Se ele é. se É, então, é mais ou menos isso. Caramba, que louco! O pessoal que tá em casa, é, você viu que tem tem conversa para caramba aí, Vagnão. A gente vai abrir para o público. Você quer fazer uma perguntinha para o Ulisses? Ulisses? Agora a gente abre um pouco para o tá público. Bom. Mas, coisa também, a gente faz uma pergunta, dá uma relaxada, tá volta para o assunto de novo. É, tem o um microfone aí, né, Vagnão? Manda uma perguntinha para a gente aí. Opa, vamos lá. A Jéssica Lima é, pergunta para o Ulisses: qual a sensação de ver a Suzane pessoalmente? Sabe que é uma coisa curiosa? As pessoas que nunca viram a Suzane. Elas acham que é um grande acontecimento encontrar a Suzane. Como é? Eu até entendo isso, mas cara, como é a minha profissão era encontrar ela, encontrava tipo eu não tinha grandes sensações. Eu estava ali por um dever profissional, então tinha uma missão a ser cumprida. Nunca tive nada sério. O mesmo a sensação que eu tinha encontrar a Suzane era igual encontrar essa senhora que eu acabei de falar as outras presas assim perfeito a Érica Souza ela é, ela pergunta se a Elise não tinha uma melhor amiga com quem ela pudesse desabafar no caso ela tinha em Curitiba ela tinha também aqui em São Paulo uma amiga era tudo da, da, outras prostitutas mas depois que ela se casou ela ela se transformou numa mulher solitária o casamento da Elisa, inclusive a fotógrafa, vou até fazer um elogio público aqui a, Adri, a Adriana Felden. Com a vontade. A Adri Felden, que ela é a autora das fotos que estão no livro do casamento do Marcos. Ela foi contratada pelo Marcos para fazer o casamento. Ela é uma puta jornal, é, repórter fotográfica. O Marcos, inclusive, que tinha como a fotografia como hobby, escolheu ela por ela não ser fotógrafa de casamento, para ela ser jornalista. Ela conta que foi o casamento mais triste que ela já foi na vida dela. Sabe o casamento de pessoas solitárias? Se você não tiver ah. amigos e não tiver boa relação com teus familiares, o teu casamento vai ser um fiasco. Sim. Que foi o casamento deles. Ou seja, ela respondendo, ela era ela sempre, ela tinha uma melhor amiga, mas ela sempre foi uma mulher solitária. Bacana. O Mendes Mendes ele pergunta assim, Ulisses: quem serão os protagonistas do livro da Flor de Lis? Ela e o marido, e os três acusados de matar o, o pastor. Tem um são, tem uma aqui que eu quero fazer? São os protagonistas, mas vão também. O livro da Flor de Lis, o livro sobre Suzane, o livro das Flor de Lis vai seguir a mesma linha editorial dos, dos dois aqui. Ele fecha a trilogia. O que é essa linha editorial, quem já leu o livro da Suzane sabe, que o livro não conta só a história da Suzane, ele traz as histórias paralelas. Qual é esse universo paralelo? É o sistema prisional. O livro é recheado de história de presos que cumpriram pena com a Suzane ou com os irmãos Cravinhos. Eu conto a história desses crimes, de alguns criminosos com começo, meio e fim. O que eles fizeram para estar preso junto com eles? E o universo conta um pouco ali como é o universo prisional. O livro sobre Elise Matsunaga, para não repetir esse universo prisional, que ela também está presa, eu conto o universo das prostitutas. Então, tem muitas histórias de garota de programa, o que levou essas mulheres a se prostituírem, a, a desestrutura familiar que empurra a mulher para a prostituição, as mazelas da, da, dessa atividade que é altamente degradante para a mulher. O livro sobre, sobre Flor de Liz, ele vai contar o universo da religião. Como as pessoas se aproveitam da religião para cometer crimes. Como elas abusam da fé para cometer atos cruéis. É esse o universo da Flor de Posso fazer um aqui? Jade Santos. Um abraço, Jade. Não quero fazer perguntas, se possível, quero apenas parabenizar o Ulisses pelo trabalho incrível que eu sou fã. Muito obrigado. Como é o nome dele? A Jade Santos. Jade. Jade Santos. É obrigado, Jade. A, é, é, a, é uma moça. É uma moça? É, Jade? Jade, Jade. A Jade, Jade. Jade. Santos. Jade. Obrigado, Jade, um beijo. Tem vários fãs, né? Tenho. Legal pra caramba isso, né? Sim. Fala a verdade, pô, a gente mas só contando Sim. histórias, e etc. Quando você vê, tem pessoas que querem. Sim, eu te recebo muitas mensagens. Tem umas que eu fico emocionado. Tem umas que eu tô até colecionando. A pessoa diz assim: olha, eu nunca li um livro na vida. Eu tenho o primeiro livro que eu li, do começo ao fim. Meus parabéns. Já quero ler um outro. Quatro é mil. Muito indica? gostoso isso, né? Tem gente que fala: olha, eu odeio ler. Eu sou geração no Facebook. Me escreveu uma menina de 17 anos dizendo que nunca tinha lido um livro, que tudo que ela tinha lido era redes sociais. Caramba. Ela falou, cara, eu fico tipo, espero que tu leia outros e outros e outros, porque. É livre é cultura, né? Ler é muito bom, Sim. né? agrega muito conhecimento, né? Sim, principalmente ajuda. Muita gente. Ah, como é que eu queria aprender a escrever? Meu amigo, começa lendo. Lê bastante. E quanto mais você lê, mais você vai saber escrever, menos você vai escrever errado. tô precisando disso. Tem uma aqui que eu achei interessante. Não sei se tem isso, mas qual a relação da Elise e Suzane na cadeia? Existe isso? Não, é porque. Existe. Carlos Santos perguntou: desculpa. É porque Carlos. é o seguinte: elas, elas namoraram a mesma presa, que é o Sandrão. Sandrão, Sandrão bem Sandrão, tranquilo. É. Sand... Sandrão, é. Sandrão. Sandrão, Sandrão era disputadíssima. Quando, ah, é? Elise, quando Suzane von Richthofen chegou em Tremembé, uh -huh. em 2014, o Sandrão, que era líder na cadeia, estava namorando a Elise. A Suzane, que tem um, um poder de sedução. Tipo assim. No último. É a alta voltagem a sedução da Suzane. É tipo o nome: manipuladora. Manipuladora. Ela é narcisista, né? Ela tem tem outros adjetivos lá dentro. Ela é narcisista. Ela tem um poder de persuasão forte? Tem. Caramba. Tem. Aí, ela, quando a Suzane chegou, a Suzane, toda vez que ela chega numa penitenciária nova, ela chega com muito medo. Porque quem mata pai e mãe. Que dentro da cadeia existem leis próprias, essas leis não estão escritas em papel algum e inclusive essas leis elas têm um tribunal do crime, tá. pedófilo, estuprador, é, sequestrador que pegou o dinheiro do resgate, matou o refém, que é, eles consideram isso ah, um, tem o crime isso. do crime. Quando chega na cadeia eles matam. É mesmo? Pedófilo. Agora eles incluíram o feminicídio. Como a Suzane matou o pai e a mãe, ela tem medo de ser assassinada. Que ela, o histórico dela é de ameaças. Tinha umas presas que elas faziam parte. Não Eram presas do PCC. Elas faziam parte de uma seita satânica. E uma delas se dizia. E era, era eu, eu, chega a ser até engraçado. Eram umas presas. Eu no livro aborda só uma delas, mas elas eram um grupo de seis. Aí, elas diziam que elas eram dessa seita satânica, e elas diziam que o diabo ficava encarnando numa... De, Não, o diabo agora está em você. Não, agora saiu, está em mim. E elas faziam um terror. Elas diziam, olha, agora que o diabo está em você, vai lá apurrinhar é, a, é, a, a Suzane. Aí ela chegava... Elas vendiam essa ideia e o pessoal abraçava. A, mas elas eram... Essa Maria Bonita, que era a que perseguia mais ela, ela deixava a unha crescer e ela serrava ficava assim afiada, uma faca. uma faca. Ela parecia assim, um monte de preguinho assim a unha dela e ela pintava de vermelho, usava muito batom. Ela ficava e ela era meio ruiva na época. Ela era parecia o um diabo mesmo. E elas eram muito violentas. Ela, essa Maria Bonita, ela era, ela era mulher do PCC, mas a função dela era participar de assalto a banco, assalto à mão armada daqueles que saem matando todo mundo que. Aí essas presas apurrinhavam a Suzane, então diziam olha Tu matou teu pai e tua mãe o diabo tá te esperando então eu vim aqui ele não quer perder tempo então tem que te matar para ele pegar a tua alma e ela é. acreditava nisso então quando ela chegava que ela mudava de cadeia ela tinha medo dessas seitas satânica e aí ela se juntava com as líderes para ter proteção por isso que ela toma sandrão de Elise Matsunaga porque ela tinha medo de morrer na cadeia Caramba, então tem um conflito de interesse lá dentro. É. E era muito engraçado que a Suzane também ela, ela tinha medo, mas ela não abaixava muito a cabeça pessoal, não. Ela dizia: Ah, eu tô mudando de cadeia. Tipo, ela fala: Ah, tu vai mudar de cadeia, mas o diabo vai junto, porque ele vai sair do meu corpo, vai entrar no corpo da fulana tá lá. que tá lá também. É uma coisa muito doida. Manda mais uma para mim, Vagnão, por gentileza. O Renan Rodrigues, ele pergunta para o Ulisses. Se ele já teve contato com o Rogério Alberg e sua família. Sim. Bastante. Inclusive, ele até me processa agora, ele e é a irmã. O Rogério ele é namorado. ex-namorado da Suzane. Já tive, eles até me processam. Eles querem no processo que eu não fale mais nada. A família Alberg. A família Alberg. Que é o seguinte: eu fiz uma matéria na revista Época. Que é muito interessante essa história da família Albergue, porque quando a Suzane começou, a Suzane, quando você está no regime fechado tá. que você migra para o regime semi-aberto, primeira coisa, questão sine qua non para você pôr o pé para fora da cadeia. Aonde você vai ficar durante a sua saidinha tem ah, você precisa, cê, ter um um precisa ter um local. local. Você vai Para onde? Tu tem que ter um endereço. Por que, que é importante ter o um endereço? Porque no processo de ressocialização ele sugere que tu volte para tua família, porque é, é, a ressocialização é me voltar a conviver no ambiente familiar. familiar. Mas se tu matou o pai e a mãe, você não tem mais ninguém. Cara, é uma poda na árvore genealógica sim, no caule, total, da árvore, porque tu mata teu pai e tua mãe. Tuas tias não vão querer te ver é. pintado de ouro porque tu matou o irmão delas. Teus sobrinhos não vão querer te ver porque tu matou o tio deles. A, teus avós não vão querer te ver porque tu matou o filho deles. Assim vai, meu amigo. É a poda no caule da árvore. É. Só que aí a Suzane foi chamada pelo promotor, pela juíza, olha, você tem. O seu advogado está pedindo o regime semi-aberto. Para onde você vai? Ela não tinha para onde ir. Só que aí o Rogério Alberg, essa família Alberg, ela, eles têm uma criminosa. Eles têm uma pedófila que se chama Luciana Alberg, que ela é irmã do Rogério. Ela cumpria apenas pena junto com a Suzane. Essa mulher, quando eu falo que o que a Suzane fez a é fichinha, comparando com outros personagens do livro, que essa história está completa da Luciana Alberg no livro. No livro. A Luciana Albergue era uma boxeadora. Casada com o dono do, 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 da academia de boxe, ainda tinha como a, amante um outro aluno de boxe, ou seja, era um trio de boxeadores que faziam, ah, é faziam um trisal. Só que aí, o que, que ela fez? Ela tinha um filho, junto com esse marido, boxeador, de mais ou menos sete anos. E ela tinha duas meia-irmãs, que eram filhas do pai dela, mas não era da mãe. Que era da mesma idade do, do filho dela, então era natural o pai dela deixar as duas meninas na casa para brincar com o garotinho. As idades batiam. As idades batiam. E teve um dia... Ele sempre buscava no final do dia. Só que aí teve um dia X que ele ia buscá -la, buscar as crianças e caiu uma chuva. O pai, olha, está um temporal, ela não deixa as meninas dormindo aqui, que amanhã eu levo. O que, que ela fez? Tem que ter muito estômago para ouvir isso. O que, que ela fez? Ela pegou, ela chamou o namorado, o amante, que era um trisal, e junto com o marido, eles doparam a criança. Eles pegaram a chupeta das duas meias irmãs. O filho dela, ela poupou. Ela pegava a chupeta, colocava na tequila e as meninas dormindo, colocavam a chupetinha para as crianças. Ficou fazendo isso até as crianças ficarem. É, Alcoóleo, como alcool. Em como alcoólico. Depois de seis anos, as crianças. Seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Eles Exato. pegou e os dois estupraram a criança. A função dela era organizar o estupro. Por exemplo, o. Nossa, inacreditável isso. O amante. Se eu quiser, até para de contar, porque é chocante. Não. Valeu, o amante mas... dela. Era um negão de quase 1,90m de altura, boxeador. Quando chegou a vez dele, que aí o marido dela já tinha penetrado nas crianças, quando chegou a vez dele, ele falou assim: Luciana, eu não vou fazer. Eu não vou fazer, é, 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 é inviável. Aí não, calma que dá certo. Aí ela ia lá e ajeitava as criancinhas numa posição, olha, assim você consegue. E ela pegou o celular e filmava tudo. O negócio, essa, isso que ela fez foi tão monstruoso, mas tão monstruoso. Ela filmou. Aí ela jogou num grupo de pedófilos. Como que eles, faz, eles trocavam muito: eles troca foto de criança, troca. Jogou num grupo de pedófilos. Até os outros pedófilos, quando viram aquilo, ficaram hum. chocados. Desse grupo, um pedófilo mandou para a polícia. Foi assim que ela foi pega, ela foi denunciada pelos padres. E tem uma, o livro ele traz essa história completa. Tem um advogado aí que eles, eles foram presos, foram condenados e tal. Tem uma coisa curiosa que aí eles contrataram um advogado X lá no, no interior, na Yangatuba, em... Eu esqueci o nome da cidade agora. Angatuba ali por perto aí eles contratam um advogado nessa cidadezinha aí o advogado pega a causa não claro não sei o que e tal aí quando ele ouve o, o caso que ele vê o vídeo que ele vê tudo ele fala assim cara Chiqueta. você é indefensável é indefensável eu não tenho não tem menor condição aí passa para um outro advogado aí eu, eu, eu até ouvi um áudio que o um advogado fala ele o advogado o, o jeito que o advogado fala é, ele, fala, ele grava um áudio para a família, ou, não lembro para quem agora, recusando a causa. Ele fala assim, olha, é impossível. O que eu posso fazer, eu não vou te defender. O que eu posso fazer é, confessa tudo com riqueza de detalhe e eu te ajudo a tu ter uma pena justa. Mas primeiro que? Não tem como você negar porque está tua cara lá no vídeo. No vídeo. Tu tá filmando... São duas irmãs. Meias, ir, meias irmãs. Eu sei que foi assim, um, deixou uma cidade inteira chocada. Essa menina era a melhor amiga da Suzane, essa Luciana. Melhor amiga da Suzane em Tremembé. A Luciana, ela recebia visita do Rogério Alberg, do irmão. Aí o Rogério Alberg viu a Suzane e disse... Nossa, eu acho a, tua, a Suzane uma, uma gata. Aí a Luciana foi lá e ajeitou um esquema. Ajeitou um esquema. Chegou e disse: Olha, o meu irmão te achou muito bonita. E a Suzane já conhecia, porque a, o pátio no domingo ali, quando recebe muita visita, vira uma muvuquinha ali. Né? Assim. Tem, tem interação entre os teus amigos, que, os teus parentes que vão te visitar. Com interagem você. comigo que sou é teu colega de cela Sim. então a Suzane já conhecia o Rogério de vista quando a Luciana disse para ela que o Rogério estava interessado nela ela olhou falou, falou não tipo a Suzane é uma mulher muito bonita e o Rogério não é atraente aos olhos da Suzane naquele momento pelo menos ela disse olha deixa quieto e tal quando a Suzane foi lá que disseram para onde você vai corta e volta para semiaberto para onde você vai no regime semiaberto. Eu não tenho endereço para lhe dar. Então, você não vai sair no semiaberto. Ela disse, não. Mas dá andamento ao pedido, que é quando eu vier aqui novamente, eu vou ter o endereço. Ter Aí ela volta na Luciana, pega uma foto, bota uma declaração de amor por Rogério Albergue. Olha, eu também te achei muito bonito. E manda para o Rogério. Então, ela começa a namorar o Rogério, simplesmente pelo fato de ter um endereço fixo para poder ter um endereço para ir no, no semiaberto Cara... <laughs> essa como é a pergunta qual é a minha relação com a Suzane pergunta surpreende, do... Hein? foi do Renan Rodrigues se você já teve contato com o Rogério Albergue e a sua família já que aí o que aconteceu olha só antes dos, antes de eu saber essa história horrenda que eu te contei eu ia muito no escritório do Alvino de Sá, esse psicanalista. Eu tipo assim, ele me ajudava muito, assim. A ajuda dele, eu acho que metade desse livro ali eu escrevi. Eu não escreveria se não fosse, não fosse ele, ele porque ele me entendi, Ele me fazia olhar, sabe, ter um, um olhar mais amplo, não ter aquele olhar é, sobre o crime em si, porque é chocante. Uma filha mandar matar o pai a Paulada, abrir a porta de casa para os assassinos do, dos pais entrarem. É chocante, mas ele dizia: tenta não te chocar. Porque se tu ficar toda hora repetindo que isso é chocante, tu vai ficar cego para outras coisas. Tu tem que ter uma visão além disso. É igual um médico quando vai fazer uma cirurgia, é chocante tu olhar dentro da pessoa. É, mas se ele ficar se chocando, toda hora que ele abrir uma pessoa, ele não vai conseguir trabalhar, não vai conseguir fazer o que ele tem que fazer lá. Então eu comecei muito a desenvolver esse tipo de distanciamento graças a esse profissional. Daí numa e era engraçado que aí eu ia visitar os lugares, aí eu corria para o escritório dele que ele gostava de ouvir essas histórias. Aí ele, mas a Suzane vai para onde, Ulisses? Quando agora no semi aberto. Eu falei, ah, vai pra... ela tá namorando. Namorando quem? Namorando um rapaz chamado Rogério. Mas ele vai receber na casa dela? Vai, mas vai receber como? Quem recebe uma criminosa? Ele é criminoso? Não, não é. Ele mora num rancho em Gatuba. Ele é, ele é maceneiro Aí ele falou assim, Ulisses, faz o seguinte. Vai investigar quem é este homem que recebe uma criminosa. Em casa. E que tipo de conexão ele tem com a Suzane. Uhum. Vai, eu, eu, responde para você, para o seu trabalho, essas perguntas. É assim que eu descobri a família Alberg. Aí o que aconteceu é quando eu escrevia, estava no livro sobre Suzane, e até no livro sobre Elise, como eu sou jornalista e sempre estive vinculado a um jornal. Tá. Na época eu tava, na época do livro da Suzane, eu estava na Veja, depois eu fui para a revista Época. Então, todas as vezes que eu me deparo com algumas informações importantes, informações quentes, eu boto no livro, mas aí eu já solto numa reportagem. Aí eu fiz essa reportagem para a revista Época antes do livro, quem é a família Alberg? Aí eu contava essa história sobre o, esse estupro, sobre a Luciana Alberg. Que essa, essa história eu só descobri graças a essa pergunta. Vem me diz que, inclusive, depois ele me falou isso, Ulisses: por que, que a Suzane é acolhida? Porque eles têm um semelhante no seio familiar. É muito mais fácil tu acolher um criminoso quando tu já tem um criminoso que, inclusive, cometeu um ato muito mais horrendo do que a Suzane. Porque, cara, eu vou te falar uma coisa violentar duas crianças de seis anos, independentemente, até se é tua irmã, minha irmã, é da do, de uma monstruosidade que eu acho que não tem nem régua para medir. É. é uma coisa sim que eu sempre fui contra a pena de morte. Sempre. Mas, às vezes, eu me deparo com os dilemas, assim, que eu digo, mas será? Você fala, Porque tu fazer o quê cara? Tu sabe que é a foto dessa... A Suzane é tão amiga dessa mulher ainda, dessa Luciana... Que a gente publicou recentemente no Instagram Mulheres Assassinas a foto das duas. Que eu até publiquei essa foto porque ficavam perguntando: Suzane tem ou não tem telefone celular? Aí estão as duas lá coladinhas, assim, com o rostinho colado, cada uma segurando um telefone celular, numa dessas saidinhas. Car... Quem quiser ver a cara desse demônio, é só ir lá no Mulheres, mulheres, assassinas, arroba mulheres assassinas no Instagram. Pepe Maguim aí. Pessoal, a gente tá vendo muita gente na, like, na live, perdão. Obrigado para quem tá comentando. Deixa o like lá, dá uma força pra gente. Você que tá assistindo e não deixou o like, deixa o like lá, dá uma estraladinha no dedo no like. Nós deixamos também nosso comentário fixado, tá? É O nosso Pix. Então, se você quiser ajudar com qualquer valor, dá uma força para o nosso projeto. Lá em cima, no final podcast, tá? O nosso Pix no um comentário fixado. Beleza? A gente tá conversando hoje com o Ulisses Campbell. Meu, deixa eu te perguntar, Ulisses, quem quer comprar esse livro? Tá eu tudo entro... quanto é alugado. Posso procurar em qualquer plataforma Amazon, digital, tem a digital, Saraiva, Saraiva etc. Cultura. Ah, vai ter. Nossa, bem lembrado, dia 3 de dezembro, vai ter uma noite de autógrafo com bate-papo, com. 3 de dezembro, boa. 3 de dezembro, perdão, falei outubro. Não, não, dezembro, dezembro. certinho, dezembro. 3 de dezembro, lá na Livraria Cultura. Da Paulista. De varia Cultura da, Paulista. Do Conjunto Nacional da Paulista. Vai ter, a gente vai estar no auditório, vai, vai que, receber ó, os leitores. Mais ou menos qual horário noite, tarde. Aí ah, é noite. Noite de autógrafos, então. É, lá no Instagram a gente vai publicar mais tarde, nessa ah, semana ainda a gente legal, vai publicar. Legal, um, legal, Mas a gente está fazendo, a gente fez em Belém, fez em Brasília. E nós tínhamos falado também, até para dar uma voltada. Quem aqui. já tiver uma coisa importante, desculpa, por exemplo, o livro vai estar tá à venda Sim. nesse evento, tá. mas quem já comprou o livro. Pode levar lá que o autografo, pode fazer pergunta, pode perguntar sobre os livros. Eu vou falar sobre os livros, sobre e aqui no, nos bastidores a gente tem uma fila de livro para autografar também. Aproveitar, sim, deixa, é, né? já vi aí uns. A <laughs> gente tinha falado até voltar um pouquinho aqui rapidinho, tá Wagner? É... Para quem quer mandar história, para quem se identifica um pouco com o seu trabalho, é mulheresinsones@gmail.com. Mulheresinsones@gmail.com Tá, você vai mandar esse e-mail, explica um pouco... do Esse próximo... e-mail é só para quem tem uma história, história. para contar para esse próximo projeto, projeto, que é um livro, que é um apêndice. Mulheres que querem matar o marido, ou que mataram o marido, ou que tentaram matar o marido... Que de alguma forma se identifica que sofre Sim, esse, esse mesmo... Sim, exatamente. Tá. Não é, é anônimo também, a, tá. a, a, essas, essas, esses nomes não vão ser Advogado. revelados aí nas meninas filhos que tentaram matar os pais também pode esse novo projeto vai trazer a história da Ana Flávia que inclusive esse livro provavelmente vai ser lançado próximo do julgamento delas para quem não lembra a Ana Flávia é aquela garota que tinha um relacionamento homoafetivo com uma outra menina eram são adultas as duas tá. e elas elas mataram a Ana Flávia mandou matar os pais e o irmão, para ficar com com herança também. Caramba. Matou carbonizado. Foi aqui em Campinas, isso, ano passado. Ano passado, não, retrasado. Esse esquema de herança, ele é comum, né? O pessoal se interessar pela herança dos pais, Sim. etc. E botar Sim. tudo a perder, né? Porque, na verdade, acaba botando tudo a perder. Sim. Mas o livro, ele vai contar. Eu queria deixar claro que o livro, ele vai contar. Ele não é um livro igual a esse. Vou contar a história. Vai ter a história? Vai. Mas ele, ele vai se aprofundar. Nas motivações que levam essas pessoas a matarem os pais ou as mulheres a matarem os maridos. Matar ou tentar matar? Que vai ter uma história no livro sobre uma menina que tentou matar os pais, ela, vai, ela já me explicou mais um, pô, um pouco, não só das motivações, mas que tipo de transtornos ela, ela tem. Top. De onde vem essa ideia de matar? Por exemplo, a Ana Flávia, ela matou os pais para ficar com o dinheiro que tinha no cofre e herdar um quiosque de shopping lá. Sabe aqueles quiosques que vende óculos escuros? Não aquelas... sei. Hum. Tipo... Pelo amor de Deus, gente. Manda mais uma para mim, não para a gente ler. Tem, tem um monte, hein? Uh, o Francisco Lia Maia, ele pergunta se a Elise é bonita pessoalmente. <risos> <risos> Acho que eu vou pular essa pergunta, é, porque é. eu não vou ficar avaliando beleza de... Eu já fico é. nesse dilema de fazer apologia ao crime, que eu fico com esse dilema. Ah, vou contar a, mulher, a história de mulher que matou o marido. Aí tu referenda de forma indireta o crime, porque eu entendo porque eles matou o Marcos. Então, isso já é polêmico, né porque é um crime, é um assassinato. Como assim? Mas a minha proposta é outra, né? Mas ainda ficar no meio disso avaliando beleza, não, eu acho que fica para... Que shampoo que ela usa, aí, aí lascou, aí não, é, né? E aí, meu amigo? Deixa eu, a Márcia Curvelo, Ulisses, vem para Porto Alegre que eu, que eu quero ter autógrafo nos meus livros <laughs> que vou receber essa semana. Tal, tá, quem quiser é. livro autografado, tem um link que, aliás, aproveita porque esse link vai sair, inclusive. Isso se já não saiu, porque eu cansei de ficar... Cara, dá trabalho. Dá, não dá? Tá, eu, por exemplo, eu autografo o livro. Tu vai ver que eu vou autografar os teus. Eu não boto só o nome. Pô. Eu, colo, eu colo, tô colocando na, na, sobre Elise Matsunaga uma pergunta bem provocativa. Você seria capaz de perdoar uma assassina? Ah. Aí o rabisco nessas mensagens. E não da Suzane, eu tô colocando as aparências enganam. Aos que amam e aos que odeiam. Ou seja, dá trabalho para... Assinar. Depois. Depois eu vou assinar. É. Então, assim, aí tem um link no Mulheres Assassinas, lá na Bill, que é o compra o livro que ele vai autografado. Só que, como eu estava autografando muitos livros, e eu trabalho, eu tenho outros Sim, projetos, que eu... não sei o quê, é, a gente vai manter. Eu acho que vai acabar hoje ou essa semana, eu não sei. Boa, boa. Por isso, me fala uma coisa. É... Parece que, pelo menos, vamos falar do, um pouco do livro, na, na, na Amazon, a, Suz a Suzane é. é ela é manipuladora, tá, parece que está escancarado isso. É impressão minha ou não isso realmente? Na, no filme. É, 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 é fácil de se ver isso na vida real também? Olha, se tu for analisar o enredo, a sinopse do enredo, ela, o, ela convence o Daniel e o Christian a matar os pais dela. Tu tem noção do que é uma pessoa convencer a outra de fazer algo tão bárbaro, tão é, um crime brutal. Sabe, vamos, vamos, medir o poder de convencimento das pessoas. A gente é amigo. Hipoteticamente a gente é amigo e a gente bebe, vai para bar, não sei o quê. Beleza. Aí eu digo assim, vamos fazer o seguinte, vamos ficar ali no viaduto, e quando passar um carro a gente joga uma pedra aqui para quebrar o vidro. Vamos, vamos nos divertir assim, igual dois idiotas. Vamos, vamos. Isso é um poder de convencimento. Tá? Tá? a gente é dois idiotas a gente vai agora pensa na mesma toada e digo assim não agora vamos lá em casa tu mata meus pais não é nem eu matar tu mata meus pais porque meu pai não me deixa namorar meu pai cortou minha mesada meu pai Bateu. vai me deserdar vai me mandar lá para para Alemanha me deu um tapa na cara tu mata meu pai para a gente pra eu continuar eu sendo feliz tu vai ah, mato sim desculpa é um poder de convencimento muito forte para tu não classificar a Suzane como manipuladora. Agora, esse diagnóstico de manipulação é dois especialistas. Tá. Porque quando no, na, na, no sistema carcerário de São Paulo, quando um criminoso é, comete algo tão violento contra membro da própria família ele tem que fazer exames criminológicos porque a justiça quer saber tá. quem pessoa é essa que eu estou pondo para fora da cadeia ela diz olha é uma mulher narcisista manipuladora tem agressividade camuflada ela tem está arrependida não está arrependida. Tá arrependida então é esse, isso compõe o perfil psicológico da Suzane que os psicólogos fazem para a justiça se ela não tivesse. Se os exames psicológicos da Suzane, com perdão da palavra, não fossem tão cagados, ela já estaria solta. Porque o Daniel cometeu. O, que ainda, oh, a Suzane não tem as mãos sujas de sangue. Quem matou os, irmãos. os dois irmãos? Os dois irmãos foram soltos antes dela. Um voltou porque cometeu um outro crime, o Christian. Mas o Daniel está solto livre leve solto casado levando uma vida normal, normal sendo que ela que tem uma pena igualzinha dele está presa ele está solto há quatro anos ela não consegue a mesma liberdade que o Daniel tem por conta desses exames criminológicos por conta do perfil psicológico ela não convence a justiça que ela está arrependida e também ela não convence a justiça que vai cometer um outro crime a gente fala da. Ainda falando da, da, da Suzane, mas jogando para um caráter geral. Tem o Sandrão, se for, pô, tem uma relação com, né, com mulheres na cadeia e tal. Isso acontece também do lado masculino, você sabe me dizer? Sim, é comum na cadeia, tanto na masculina quanto na feminina, eles, é, eles formarem casal do mesmo sexo. Até mesmo na cadeia masculina, então. Até mesmo na cadeia feminina na masculina. O que causa isso? É o confinamento, sei lá. Então, o livro ele explica um pouco de forma científica o que é isso. É um estudo da UNB que diz que a sexualidade da pessoa confinada ela é fluida. O que é uma sexualidade fluida? Apesar de tu ter o rótulo é, de heterossexual, ela flui. Não quer dizer que tu vai... Virou gay, o gay virou hétero. Não é isso. Ela flui. É como se fosse uma chave que ela fica virando. Uhum. Olha, eu sou hétero, mas a chave virou para cá. Eu tô na cadeia. E tudo começa de forma muito sutil. Por exemplo, eu conversei com muitos presos que se identificam como heterossexuais em que eles começaram a se relacionar com outro homem dentro da cadeia e se diz heterossexual. Porque, por exemplo, começa assim. Quando tu debuta na cadeia, principalmente em Tremembé, Tremembé não tem criminosos profissionais. Quando eu falo criminoso profissional, não é assaltante de banco, não tá, é o latrocida, não é o, o, o cara que está ali roubando celular na Paulista. Lá vai os criminosos que mataram membros da própria família. Não estou comparando, mas é o perfil. Tu não é um criminoso, tu não vive do crime num lapso lá numa história qualquer tu cometeu um crime, aí tu vai para lá. Quando tu chega lá, segundo esse estudo, a, a tua sexualidade, essa chave ela muda por conta do ambiente. Por conta do ambiente, Eu preciso, a, o sexo ele é uma necessidade orgânica. Então ele começa de forma muito sutil, por exemplo, Tremembé é o lugar que segundo o depoimento desse preso que me contou. É, Tremembé é um lugar muito frio. Muito frio. Fora isso, quando tu debuta, que eu tava dando esse exemplo, quando tu debuta na cadeia, tu chega lá morrendo de medo. Tá. Morrendo. Tu, me... tu tá com muito medo. medo tu tá no meio de do, um do, do monte de criminoso. Sim. Então, é natural. Inclusive por exemplo na época que você estava na escola você não tinha o teu melhor amigo da escola vocês andavam juntos tempo todo Sim, então, na, na cadeia a mesma dinâmica eu vou ter o meu melhor amigo Ainda mais eu com medo ali de, começa geralmente com o teu melhor amigo da cela que está na mesma cela que você quando tá. tu chega morrendo de medo tu não consegue dormir e eu que sou lá o teu amigo a gente está na mesma cela eu vou dizer assim Diego Tu, tu, tu já tá duas noites sem dormir cara eu não consigo porque eu acho que eu vou se eu fechar os olhos alguém vai me matar aqui dentro ele falo, olha faz o seguinte dorme e eu fico aqui te vigiando ah faz um turno aí faz um é, exatamente então, então isso ali começa uma relação de amizade que no confinamento a tua sexualidade ela vai fluindo por exemplo, já que aí daqui a pouco não precisa mais, tu vai criando uma confiança, que aí tu acaba tu já tu vai te acostumando, tu consegue dormir o sono dos anjos lá. Mas aí segundo esse meu, essa minha fonte, é tremembé que quando é frio é frio para caralho. Aí o que que faz? Para se esquentar, eles dormem de conchinha. De con, não, eles dormem de conchinha. eles dormem primeiro de valete. Porque também é ah, tudo então... muito sutil delicado, não é uma coisa descarada, já chega, já dorme junto, já transa, não. Dorme... De, sabe que é a posição de valete? A posição a de valete... É um para cima um para baixo, né? isso, não é isso? É, um fica com a cabeça nos pés isso, dos do outros. Outro, Começa isso. ali, para poder se esquentar no mesmo cobertor e tal. Com afinidade, com tempo, mesmo dois, duas pessoas que se auto-identificam heterossexuais, Caralho. elas deixam de... de de dormir de valete, já passa a dormir agarradinho. Aí, isso vai evoluindo, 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 que em alguns casos, aliás, muitos casos, eu te diria que até a maioria acaba virando casal. Estamos espantado aí, né? <laughs> Agora, tu quer ficar mais espantado ainda? Quando eles saem em liberdade, o casal se desfaz. Por isso que é fluido. Ah, tá. a, a diferença é, eu não tô alterando a minha não, orientação sexual. Ali. Não, eu não estou orientando uhum. a minha orientação segundo esse estudo, que também isso é muito polêmico. Né? Tem casos de homens, eu conheci casos de homens que fluíram a sexualidade e saíram de lá, construíram uma amizade tão profunda, um, um relacionamento é, homoafetivo tão profundo que eles continuaram juntos. É, não, esse, esse é de casar espanto, porque realmente a gente não imagina. Que... Não, e tu sabe que é, que é mais curioso que esse, essa pessoa que me contou essa história, ela me contava essa história, mas ela sempre contava essa história de terceiros, dos outros, dos Somos outros. Dos não, outros. eu nunca, sim, nunca, sim. não, não sei o quê. Eu tenho um amigo que ele escreveu um livro, pior que não vou lembrar o nome do livro dele. Por isso que eu não vou nem falar o nome desse amigo, senão ele vai ficar puto comigo. Mas eu tenho um, livro que, um amigo que escreveu um livro que ele precisava entrevistar, era sobre a sexualidade dos presos. Aí ele precisava entrevistar presos. E eu indiquei esse cara que me ajudava muito, não só no, no livro da Suzane, mas de matérias que eu fazia de Tremembé e tal. E, e ele sempre dizia que não, que ele passou, inclusive, pouco tempo lá. Ele passou, se não me engano, dois anos, que é pouco ali em Tremembé. Que o BO dele era, era baixo. Ele, como ele era filho de policial. Era o perfil de, do público de Tremembé. Daí ele ficava contando sempre... Ele contou toda a história... Que no livro traz a história... O Christian Cravinhos... Ele teve um romance homoafetivo... Na cadeia com um rapaz chamado Duda... Essa história está completa no livro da Suzane... Porque foi um romance bem turbulento... E o Christian se intitula heterossexual... Tanto que ele era casado... Tinha uma filha... Ele saiu da cadeia... Terminou esse relacionamento... E voltou a se relacionar com mulheres aí esse, essa fonte que ficava contando o caso dos outros e me apresentou a namorada, filhinha e tal, não sei o que aí eu fui conversar com outro preso para me aprofundar e disse não mas tu não é amigo daquele fulano lá falei sou então ele amigo assim profissional né sim, sou sim. ele me ajuda muito então ele tinha um casal aqui dentro eu falei sério falei ah eu voltei nele Vai, porra fica contando a história dos outros e é a mas tua. Você tá no meio também. É, aí sabe que ele falou? Não, tá louco. Deixa eu te dizer uma coisa. Eu realmente tinha um cara lá, mas esse cara só me chupava. Car... Eu falei, sim, só te chupava. Ele é, mas a boca não tem sexo. Eu falei, porra, não é isso. Só, isso só foi oral. Não, não. Aí parece que eu comi ele mais duas vezes, mas o cu não tem sexo também. Ninguém é de ninguém. Não é tipo, como ele, ele não, Pra ele. Um sexo anal com outro homem e ele sendo ativo não caracterizaria a é, homossexualidade. Ou seja, ele, ele, não, ele não teria virado gay dentro da, da, penitenciária. Da, da penitenciária. E é isso que esse estudo mostra, que isso realmente é verdade. A pessoa ela vira a chave na situação de confinamento e desvira a chave quando ela sai do confinamento. Que, que é o que aconteceu com o Christian... Com este rapaz que, que me ajudava. De, inclusive, esse estudo fala que é muito comum isso, não só em situação de confinamento em prisões, mas em situação de confinamento em seminário. Isso, inclusive, explicaria o alto índice de padres é, homossexuais. É, é muito comum também, seria muito comum, já que não comprovar, também em confinamentos esportivos. É muito comum, isso eu já vi inclusive em estudos em confinamento. Não sei se hoje em dia ainda fazem, mas antigamente, na época que estudava escola militar, eu lembro que era muito comum aqueles navios da Marinha saírem em missão em alto mar, passar ah, seis meses. Fora, Aí eles faziam sexo entre eles por uma necessidade orgânica, uhum. mas quando esses navios paravam, ancoravam seis meses depois, eles faziam festas em para os tíbulos, né? Que era muito comum isso. Uhum. Ah, entendi. Cara, Vagnão, você vai separando mais um aí, pessoal que está assistindo aí, a gente já vai já já partindo para final, então vamos separar as perguntas, tem muita gente perguntando. É, mande suas perguntas, tá? Pro Ulisses, a gente já vai partir aí pro, Tá, f... tá? Vamos, vamos fazer um bate-bola legal Sim. aí. porque sabe que se tiver Sim, conversa. Tá. vai Tá, ter... beleza. Eu só queria deixar claro que eu nem sei se ficou claro, mas eu queria reforçar eu que esse vontade. e-mail que a gente tá. deu aí, o Mulheres em Sonhos, ele é para esse projeto do livro do sobre. Livro. É... Tá. Que também não tem a ver com o Flor de Lis, porque também eu tenho recebido muita mensagem de. É só porque, como eu tava mandando muito pelas redes sociais a gente. Eu não consigo ler todas as mensagens, Sim. porque. São 100 mensagens por dia. Ainda tem agora, eu descobri que tem uma gaveta que fica Sim, lá por baixo. Mensagens. que Quando eu fui lá, tinha 500. Então, assim, para essas mensagens não ficarem perdidas, quem tem história para contar ou quer colaborar é no Mulheres em Sonhos, mas é só sobre esses dois temas: Mulher, meninos, filhos que mataram ou tentaram matar os pais e mulheres que tentaram ou tentando matar. O marido. E se ela tem essa história, o e-mail é mulheresinsones.com. Isso. Oh, o Daniel Viana, ele tá perguntando, ó, Pede para o Ulisses contar a história da Sofia, que está no livro da Suzane. Gente, quem é a Sofia? Me pegou Eu agora na Suzane. Dan, na, pede para ele ser mais específico. Deve ser o caso da prostituta que você conseguiu recolher alguns depoimentos dela e depois ela se matou. Não, essa é Penélope. É Penélope é no livro da. So mas tem uma Sofia no. É Penélope no livro da so Elise, que a mãe dela tá até escrevendo um livro. Eu posso contar essa história, mas eu queria lembrar quem é a Sofia. Sabe o que acontece, muitos nomes. Assim, quem colabora com o livro. Por exemplo, tu tem uma. Porra, eu tenho uma puta história para te contar, mas eu não quero meu nome aí. Tu aceita? Aceito. O que me interessa é a tua história, não é te expor te identificar. Eu preciso te dar essa alternativa de do anonimato. Aí eu fico com tanta preguiça de ficar achando o pseudônimo que eu peço para você escolher. Como é que tu quer ser chamado? Eu fiz isso com todas as prostitutas. Tu quer ser chamada como? Aí elas escolhem o nome, tá, tem uma história com o nome daqui a pouco ela muda o nome e tal. Aí elas vão nessa situação de estar tá mudando o nome. Agora eu não lembro quem é a Sofia. Mas se for no livro da Su Suzane... Não tem muito pseudônimo lá, não. Tem uma aqui que fala... Você teve algum vínculo com os cravinhos de trocar ideia e Só tal? Só com o Christian. Só com o Christian. De trocar ideia de colaborar com o Christian. Com o Apesar Christian. de eu ter contato... Ter tido contato com o Daniel, mas nunca... Não, não colaborou. Mas eu fiquei curioso com a Sofia. sofia A tia do fogo é a Celeste. Daniel Viana, manda aí no canto uma, um pouco mais de detalhes da Sofia pra gente refrescar aqui. A da Penélope é uma história muito interessante. É uma história pesada da Penélope. A Penélope, ainda nessa toada de... É, de... mulheres em sonhos, de... de desejo de matar os pais, que sempre tem uma história muito forte por trás, o que me chamou muito a atenção da Penélope é que ela era extremamente depressiva e eu não conseguia saber eu só fui descobrir que ela era depressiva quando a mãe dela me deu o diário dela para eu ler. E ela dizer que os melhores momentos da vida dela era quando ela estava me ajudando para o livro. Caramba. E ela era uma prostituta de luxo aqui. Aí ela pegou, se jogou lá do, da ponte da Doutora Arnaldo, lá onde faz rapel. Eu não sabia que essa mulher tinha te matado. Porque é o seguinte também: essas mulheres prostitutas, criminosos, presos, eles me ajudam muito. Tá. Só que não é fácil você. Conquistar a confiança dessas pessoas a ponto delas de sentarem e abrirem a vida para mim. Então isso leva anos para. Pra... Só que aí, por uma estratégia profissional, depois que eu concluo meu trabalho, eu também me afasto dessas pessoas de maneira estratégica porque eu não sou amigo delas. Tá. Eu sou, é, são relações profissionais. É um eu não posso, pela minha ética, se eu não estou mais trabalhando no projeto elas não vão mais me ajudar em nada no trabalho eu coto relações não de maneira abrupta algumas me mandam oi como tu tá fica ali mas nunca eu vou sentar numa mesa de bar com elas então nesse lapso aí de, da Penélope ter me ajudado é, e, e ela inclusive ela nem ia ser citada no livro a Penélope ela ia ela me contou como era o universo da prostituição de luxo em São Paulo e nos bordéis de luxo lá de Moema, naquelas casas de prostituição. Sim, Moema é forte ali São Ela não estava no livro, ela era uma fonte, tá. como tem muitas fontes que não estão no livro. Até porque a história dela se repetia muito, acaba sendo meio igual, a prostituta de modelo que não deu certo e virou prostituta de luxo. E não era o, o enfoque do livro também não era book rosa, não era isso, como não é. Só que aí, quando fui fazer uma entrevista com ela lá naquele café no Santo Grão, que ela se prostituía naquele hotel emiliano lá, aquele puta hotel que tem lá. Ela atendia lá. Aí eu marcava conversas com ela no Santo Grão. Só que aí, com autorização, lógico, eu digo, olha, eu vou gravar a nossa conversa, porque depois é para eu ficar aqui anotando para ela fluir e é melhor para eu ouvir depois e pegar as informações. Tá bom. Aí eu gravei. Na hora que ela está falando uma informação, que era uma marca de um, um champanhe lá, que aí passa uma moto eu não consigo ouvir. Não, no, aí, um ano depois, eu mando uma mensagem para ela. Tá. Aí ela deu lá risquinho nenhum, como se ela tivesse me bloqueado. Aí, daqui a pouco, eu entro em contato com uma outra garota de programa que era amiga dela. E de, oi, tô tentando falar com a Penélope. Ela disse: Cara, a Penélope se matou. Aí o livro se, se um jogou susto. da ponte. Uhum. É, se jogou da ponte. Aí eu fui no, no, na mãe dela. A mãe dela, olha e tal. Tem um lapso temporal aí nesse, no livro que as pessoas até perguntam sobre isso. Eu adoro quando as pessoas acham essas incoerências. Uhum. Porque uma, da, uma das formas de proteger a identidade dela, propositalmente, eu narro a morte dela antes. Só que aí depois a mãe dela, depois que o livro estava já publicado. A mãe dela decidiu, inclusive muito em função até porque quando a mãe dela me deu o diário dela, ela me deu assim a muito contra gosto. Porque ela não queria ficar falando da filha, ah, não, não, quero isso mexe comigo, toma o diário dela e lê. Aí o filho dela foi até conta, mãe, tu vai dar o diário. Até eu falei, não, não me dê o original, vamos ali eu vou tirar a cópia. Eu tirei a cópia e era um caderno de 12 matérias gorda assim, de tanta Gordão. coisa que ela enfiava uhum. dentro. Aí depois que a mãe dela leu o livro, ou eu levei. Na verdade, não minto, que a parte dela, ela disse: Olha, eu vou te ajudar, mas o que tiver sobre a minha filha no teu livro, eu queria que você viesse aqui em casa e lesse para mim. É a condição de eu te dar esse diário. Eu falei: Top. Aí eu levei e ela disse: Olha, isso aqui identifica a minha filha. Muda. Ah, isso aqui não sei o quê. Só que aí depois ela resolveu escrever um livro. Ela está escrevendo um livro sobre a, a história da Penélope. Ela vai lançar no, no aniversário dela, mas do ano de 2023. Caramba! Que é uma data simbólica, parece que ela completaria 30 anos. Ou é, não sei se é 10 anos, tem minha filha. Não sei qual é uma data que ela escolheu lá. Luka. É uma coisa louca. O Natalício pergunta: é, Ulisses, como que tu acha que será a vida da Suzane após deixar a prisão? E o que pode esperar. De uma moça que matou os pais livre. De uma moça livre, né? É, ah, moça livre. É um outro tipo de pergunta que eu não gosto de responder, porque é muita conjectura. Tu ficar. Eu acho que eu posso dizer como está a vida dela solta, quando ela sai todo dia, né? Ela está cursando biomedicina numa universidade de Taubaté. Ela sai, ela pega transporte público, ela pegava Uber, agora ela pega um ônibus e tal. Cara, às vezes que eu acompanhei a Suzane... Lá Anis, para os vales de Tremembé mesmo, que ela já tá. É, né? lá para aquela região lá, Fábio uhum. vale do Paraíba. Isso. Cara, ela ela, ela é muito acuada, ela tem muito medo de, de ser hostilizada, mas ela tem uma legião de fã incrível que eu fico chocado com isso. Como tem pessoas que admiram ela. Se ela fizer as dancinhas do TikTok lá, capaz de ter Não, um monte de cara, like. Se ela fizer um. um, um <laughs> se ela fizer um. um Instagram. Um Instagram, ela bomba. Caramba. Ela sai da cadeia e as pessoas perguntam qual é o, o tom de louro que ela tá usando, o que é aquela unha lá, aquele desenhinho que faz na unha. tipo que coisa louca, né? Ah, francesinha. Tu sabe que. E ela ela se alimenta disso. A Suzane ela se alimenta dessa, desse assédio da mídia. Ela gosta de ter filme, ela gosta de ter um livro com a foto dela na capa. Isso empresta respeito. Para o criminoso, Sim. por incrível que é, pareça. Pior que é. A gente está aqui falando dela, isso, ela isso, capitaliza com é, isso. É pior que é verdade. Olha. Agora, ainda assim, ela é uma mulher muito acuada. Bom, vamos mandar só mais duas perguntas. Pessoal, para quem tiver que mandar pergunta, a gente vai mandar só mais duas. O tempo está acabando, beleza? Para quem não curtiu ainda, tá na live, deixa seu like, dá uma força para a gente aí. Hoje a gente está com essa presença ilustre, uma satisfação imensa estar tá com o Ulisses. Um grande escritor, dois best-sellers... Pô, isso é sensacional. Então, assim, se você tá na live, deixa um curtir para a gente aí, dá uma força. A gente deixou o nosso pix lá em cima também. Se você quiser ajudar com qualquer valor, não custa nada. Ajuda a gente a manter esse projeto aí também. E vai ser bem legal vocês nos ajudando. A gente vai vir com mais e mais conteúdos tão top quanto esse. não mais duas perguntas. Enquanto isso... O não... Rafael não achou a Sofia? Não, né? Não, ainda não, não entrou no detalhe, não. O caso que eu falei da Sofia é do Dude Sofia e Dudu, que tinha uma vizinha ah, fofoqueira que avisou a Sim, o pior que o nome dela é Sofia mesmo. É a era... perguntou. Já sei quem é a Sofia, gente, bem lembrado. Cara, tu sabe que a sua, o, livro da, o livro da da Suzane? Eu levei quatro anos pesquisando. Essa aí foi a primeira história. Ele foi publicado em 2020. Eu estava mexendo nessa história em 2016 para 2015, na verdade. Uhum. Eu lembrei a Sofia ela era casada com o Eduardo. Ela era uma ex-garota de programa. Era casada com o Eduardo, que era um caminhoneiro. Aí ela fazia programa na estrada e eles se apaixonaram. Ele tirou ela da vida, levou para morar em Atibaia. Se casaram. Por que, que ele foi morar em Atibaia? Porque ele queria começar uma vida do zero, onde ninguém soubesse que ela tinha sido garota de programa. Mas ela se solidariza com uma menina, com uma outra garota de programa, porque é uma história muito parecida. E essa outra garota de programa, que não era mais de garota de programa. Ex-garota. Ex-garota, estava grávida e não sabia quem era o pai. E ela acolhe essa menina. A menina vira diarista. E o marido dela, o Eduardo, ficava, viajava o Brasil inteiro. Em, em bolé de caminhão. E ela estava aprendendo é que o, o avô dela ou o pai tinha sido caminhoneiro e ela sonhava em ser caminhoneira e o pai dizia que não era coisa de menina que aquele tempo lá não era coisa de menina quando elas casam esse caminhoneiro ela começa a fazer aprender a dirigir caminhão ela já sabia dirigir as carretas aí ele chegava com a carreta lá estacionava num terreno lá e, e tinham um Fiat Uno e eles saíam com esse Aí ela tinha uma vizinha fofoqueira, que eu não vou lembrar o nome dela, dessa vizinha fofoqueira. Essa vizinha descobriu que a Sofia era a garota de programa e ainda descobriu... Da outra menina. Que a outra menina estava grávida do Eduardo, do marido dela. E ela foi lá, deu de dedo na cara. Olha, tem a garota de programa, tem uma otária que teu marido lá transou com a tua garota de programa. Aquele filho que ela virou diarista na casa dela, esse filho é do teu marido e ela não acreditava porque a vizinha era muito fofoqueira. História louca. Aí ela diz assim: "Olha, que ela não acredita, não acredita que ela ama o marido, que o marido ama ela, não sei o que. Ela disse: isso não acredita, tu vai lá no quilômetro X da Fernão Dias nesse dia, nesse horário que ele marcou o um encontro com essa menina aí, que estava grávida, estava com um buchão já". Aí ela não acreditou lá de si não acredito. Aí o marido chegou nesse dia, estacionou a carreta lá do lado e falou para ela assim, olha, é, eu vou lá no município de Atibaia. Eles moravam em Atibaia, era um município mais do lado, Ponta, Ponta Porã, não é? Tem uma cidadezinha ali, não sei se é Ponta, não é Ponta Porã. Não é, é Mato Grosso. Né? Não, é... Mairiporã. Maireporã, isso mesmo, Olha, eu vou crise. ali. Ela tinha acabado de jantar, que a Sofia fez o jantar para o marido, para o Eduardo. Ele disse assim: que era no dia combinado, né? Que supostamente ele ia encontrar a amante. Ele disse: Olha, eu vou aqui em Porã encontrar um cara que eu vou negociar uma carga. Que eu vou levar de, de tal lugar para tal porto. Ela disse assim: Ah, eu vou contigo. Que aí se for. Aí ela disse assim: Então vamos. Pode desvaliar, eu espero. Ela, porra, se fosse uma amante. Eu não, eu não eu, ia falar pra mim. É, pô. Não ia falar pra ela. Ia dar um jeito de me tirar. Né? Sim. Aí ela falou: não, então vai lá. Não sei o quê. Deixou, viu ali que nesse, ele foi de pronto então vamos. Aí ele foi, né? Ela foi dormir. Aí a vizinha fofoqueira bateu lá. E aí teu marido tá foi lá se encontrar com a amante, né? Falou: não foi. Aí me ofereci pra ir. Minha filha, deixa de ser tola. Faz o seguinte: vai lá e tira a prova real. Se não for, se ele realmente estiver lá negociando uma carga, tu vem aqui. Eu sou a mentirosa, sou a louca. Agora é melhor do que tu ficar nessa dúvida, né? Como ele tinha ido no Fiatzinho lá, no Fiat Uno, ela pega a carreta que ela já sabia dirigir, Dirigi. que era o único carro que tinha pela ir na cidade. Então ela pega a Fernão Dias e atropela. Vê o casal lá. O casal, atropela, cara. Quando eu vi. Que aí, essa história, além de eu entrevistar essas pessoas, eu tenho que ler o processo. E no Sim. processo vai. As fotos do inquérito. As fotos da perícia do IML. Cara, ela atropelou a. Ele consegue pular, ele pula. Eles estavam, não sei se tu já viu lá a Fernão Dias, ela tem uns acostamentos é. assim, ela é uma estrada muito estreita. É muito mas como ela é muito estreita, as, a, as outras cidades ficam praticamente na beirada ali. Ela é uma estrada perigosa porque as pessoas andam no acostamento. E eles estavam tipo num, num, num numa casinha assim de, de ônibus, aquelas casinha de telhado. Aí ela joga a carreta, ela paga os faróis da carreta, aí ela acelera. O marido saca, pula. Ela como a mulher estava grávida, não consegue. Ela queria mesma matar agilidade. a mesma mulher. Ela atropela. Quando eu fui ver as fotos, a, a carreta era daquelas carretas scania que tem um, tava com a frente assim toda amassada assim, sabe? O corpo da mulher ficou desmembrado assim, parte ficou inclusive engatado nas Na nas farragens da carreta agora sabe o que é mais incrível dessa história que aí ela foi condenada ela confessou ela foi presa foi para Tremembé por isso que a história dela tá no livro, tá no livro. e o marido continuou com ela <laughs> esperava qualquer coisa menos é. esse final filho... tá, <laughs> tá com ela meu, que louco. acha que isso foi uma prova de amor não sei o que louco e tá com ela tá e com ela já ela tá solta hoje. não Cara, quando eu entrevistei ela em 2016, ela já estava no semi-aberto. Aí eu parei de acompanhar. Provavelmente ela já está no aberto. Os pais do... Porque essa história é velha. Ela cometeu esse crime. Ela estava presa há 20 anos, em 2016. Então ela, ela matou em 1996. Sim. Então já está solta. Está mais nesse sistema... Os pais do... dos irmãos Carvinhos estão vivos ainda? O pai está morto, a mãe está viva. A última notícia que eu tive estava viva a mãe. O pai morreu de câncer. E o irmão da. Susana? O irmão sumiu. Tá? Dizem que ele está em Berlim, ora dizem que ele está aqui em São Paulo. Eu também parei de. Depois que lança o livro. E a, e a filha da Elise? Está com os pais, está com os avós paternos. Já tá grandinha, tá já está com 10 anos. 10 aninhos. 10 tá? Chama o pai, chama o avô de pai e a avó de mãe. Qual que é a expectativa da Elise e da, e da Suzane olhando assim. Por tudo que se você já acompanhou, assim que elas tiverem realmente a sua liberdade. Qual que é a expectativa de vida delas aqui fora? Cara, eu acho que a Elise tem mais chance de ter uma vida normal porque as pessoas têm muita empatia por ela. Tá. As pessoas são solidárias à causa dela. Tá. dela da luta dela. Pela reaproximação, pela conquista da, da filha, filha. Porque ela tem contas a acertar com a filha, né? Então, aí tem um... Tu vê no documentário lá da Netflix. Sim. Que é lá, que é altamente dramática, né? Sim. Essa tentativa dela de se encontrar com a filha. Se encontrar com a filha, que ela falou que tem a verdade, que só a filha dela vai saber. É. O que ela quer dizer com isso? Eu acho que é sobre a vida dela na prostituição, que o documentário não explora. Não explora, né? Não explora a dinâmica do esquartejamento. Aham. Uhum. Louco. Sei, se, se eu tivesse, se eu fosse. Se a minha mãe tivesse matado, esquartejado o meu pai e quisesse acertar as contas comigo, eu ia querer saber detalhes. Eu não ia aceitar. Não é uma história, olha, eu matei porque eu era. O teu pai era um abusador. Não, eu não quero saber disso. É. E não é que, demonizando meu pai que tu vai te justificar. Eu quero saber quem é essa pessoa que é capaz de esquartejar o homem que dormia na cama com ela que ela dizia amar. E o que a senhora sentiu na hora que estava esquartejando o meu pai? Porque a senhora demorou seis horas esquartejando o meu pai. Porque e dizem que sentiu? primeiro tiram a face da pessoa, ela não tirou, né? Não, ela começou pelo joelho. Então era isso. Eu vou perguntar porque que a senhora começou, que critério a senhora usou para... A gente fica de olho no chat e tem, né? Tem, o, tem os humor negro, bem que você falou. Sim. E falaram do caso da, da Sof, é, Sofia, né? Do caminhão? Sim. A fórmula truck do amor. É, tá vendo? Aí, o pessoal não perde, não não, perde é. a, a deixa, né? <laughs> a pessoa... E tu sabe que ela não. Era comum, tu sabe que era comum era eles desengatarem a carroceria. Ela não, ela foi, ela foi com. Não com foi um só cavalo, com o truque, um ela e o truque. foi. É, com é, um o é. cavalo e o truque, exatamente. Tá mesmo. Só que aí tava vazia. Tu já viu a velocidade que essas carretas Desce, andam na é, estrada? É. Tu sabe que uma vez eu parei, eu tava na estrada, eu parei para... Pra mijar. já. Então eu parei no acostamento, que era noite. Cara, as carretas passavam. Chega a balançar o carro, né? Balão, uma ventania, é. que era uma coisa de louco. Foi ela... no Rio de Janeiro também, não imaginava que era assim. É. Mas, meu, se você não deixar as carretas passar, sim, elas podem ficar tranquilas que elas sim. passam pra você. Nossa, é loucura, né? É. A... Elise Matsunaga, teve ajuda de mais alguém? Não. É, vou voltar naquela pergunta que eu te fiz lá no meio. Aham. Uh -huh. Que tipo de pessoa aceita um convite desse? Olha, vem aqui me ajudar a esquartejar meu marido que eu acabei de matar? Quem vai, gente? E outra, um crime dessa envergadura, tu não quer ajuda até para não se comprometer. Quando eu ligar para você mesmo, tu sendo meu melhor amigo, vem aqui me ajudar a esquartejar, eu já estou colocando a minha vida na tua mão. A perícia diz que para uma mulher, talvez sexo frágil, etc., arrastar um corpo é, é algo. Talvez difícil. Isso é a maior balela que tem. Que, de Você tudo que eu disso? discordo. Isso é coisa do Salada, né? Que fala né? É. Do, do Mauro Dias também. Isso é a maior balela que eu já. Tudo, todas as, de tudo que tem nessa história macabra deles Matsunaga. O que eu acho a maior baboseira é quando dizem que uma mulher não é capaz de fazer o que ela fez por ser frágil, por ser. Isso, inclusive, é duvidar da capacidade da mulher de reagir. A, a uma situação extrema, não duvide. Se você é homem e está com uma mulher e acha que ela nunca vai te fazer nada porque ela é frágilzinha, é. pense duas vezes, é. é. Imagina. Se o Ulisses pudesse... é só quem, ó, ainda tem um mais. Quem acha, quem ainda pensa assim, uh -huh. essa fragilidade da mulher, eu faço um convite. Vamos lá em Tremembé quando as mulheres começarem a sair, a gente Grupo, faz um grupinho de cinco ali qual é o seu bo qual é o seu bo é, aí meu amigo tu vai aí ver você vai ver o que é acontece frágil Sim, então essa mulher pegou uma carreta cara pegou Caramba. uma carreta atropelou uma carreta louco louco. é muito louco tu olha pelo pelo estrago que a carreta ficou o corpo desmembrado uma mulher grávida lá a capacidade que ela teve para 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 frieza, né? frieza exatamente é de uma se o Ulisses pudesse dar uma talvez vai vamos falar uma oportunidade de emprego seria para suzane ou para elise eu nunca... Esse dilema nunca vai existir na minha vida. Não. Não, nunca quem, quem empregaria lado de quê? Não, mas um exemplo, se fosse. Não, ser... nenhuma. Nenhuma? Pô. Eu não faço esse tipo de. analogia, sei lá. É, de, é de, de hipótese, de possibilidade. Elas são mulheres criminosas, elas estão. Apesar de eu Pô, ter uma pai. proximidade delas profissionais uhum. uma, uma proximidade profissional elas estão numa prateleira muito bem definida. São duas mulheres criminosas. Tá que eu jamais conviveria, aliás, com mulher criminosa nenhuma, não só elas, eu não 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 tem isso, eu nunca ajudei mulher nenhuma. O seu conteúdo? Mulher criminosa nenhuma, zero. Por mais essa loucura que todas as mulheres vivem e tal. Não, o seu... pra tu ter uma ideia, eu nunca dei nem livro para elas, Ótimo. nem nunca. Elas mandam para eu assinar, elas compram e mandam para eu assinar. O Ulisses já parou e pensou: será que o meu livro pode incitar alguma pessoa? Ah, fazer alguma coisa, ou não, isso já Olha, tá... eu acho que se uma pessoa ser incitada a fazer algo lendo um livro, ela já era perturbada já tava... o suficiente. Né? Ela, se não fosse o livro, ia ser uma outra coisa. É difícil uma obra fazer uma pessoa. Ela já tem lá, ela pode até ter gatilhos. Tá. Eu falo: o livro sobre Elise. Ele tem muitos gatilhos. Ele tem gatilhos para pessoas que convivem com depressão, ele tem gatilhos para pessoas susceptíveis a abuso. Eu tenho um amigo que ele não leu o livro sobre Elise Matsunaga por conta da negligência que a Elise sofreu da mãe. A mãe foi negligente com ela com a história não só com a história do estupro mas quando tá. ele se mais precisou de apoio ela não tinha mãe era uma louca que vivia romances de forma é, altamente intensa sofria a vida dela era em função de homem ah eu amo eu amo a toda vida e o amor era visceral e ela acabava negligenciando a filha por conta disso tá. então ele aí esse meu amigo ele teve gatilhos com isso ele viveu algo parecido não igual mas essa coisa da negligência então ele tem muitos outros gatilhos depressão prostituição é, abuso top Ulisses pessoal eu acho que você fazendo todo esse conteúdo que você faz super top você Sim. vem vem gerando vários fãs isso é para quem, quem, quem cria ah, conteúdo não diria, eu não diria fãs é assim que eu, eu... Mas muita Admiradores. Gente, é, beleza, mas muita gente admira muito o seu trabalho. Relação... É, é, deixa um recado para esse, para esse pessoal cara, que te eu acompanha. Cara, então, eu queria agradecer muito a, as pessoas que consomem meu trabalho, que gostam, que leem, que indicam, que debatem. Eu recebo muitas. Assim, eu, eu, eu sempre, eu já tenho até um... Eu consegui salvar lá uma mensagem que é assim, obrigado pelo elogio, cara. Que muito elogio. Que eu só vou lá perto, obrigado. Ah, as pessoas legal. têm muito... E tem muitas pessoas que questionam, que eu também acho isso interessante. Sim, é válido, Que aqui. questionam, que é, elas encontram. que cara, um livro, se, se eu escrever uma matéria de capa para Veja, ela vai ter erros. É aquilo que eu te falei. O jornalismo Sim. é você errar, é, é a arte de errar menos possível. Então, é um livro, aparece muitas incoerências por conta da hora que tu quer, é que é difícil tu escrever um livro. É, reportagem porque ele é, ali tu dito tem que estar tá toda com a calculadora fazendo o cálculo porque é uma data que tem que checar com a outra tu tem que fazer esse, esse trabalho de checagem claro. é um local é um nome que tu que tu alterou mas tu alterou agora não alterou para trás então assim e as pessoas isso passa às vezes isso passa, as pessoas vão achando. Na Penélope, eles acham muito, porque por uma, um pedido da mãe, eu tive que mudar a cronologia da Penélope, porque ela não queria que a, a família dela vive um dilema da família da mãe com a família do pai. Porque a Penélope, no diário, ela escreveu que o pai abusava dela sexualmente desde que ela era criança. E a família do pai contesta isso, acha que era um delírio, porque ela era esquizofrênica, então acha que... Isso, esse abuso fazia parte da esquizofrenia dela. Tá. Então, para proteger essa família. Agora, não, porque ela vai escancarar no livro. porque eu estou contando isso aqui. Ela vai contar isso tudo no livro. Então, pra, na época, como ela não tinha decidido escrever um livro. Para eu não identificar a Penélope perante os parentes, eu tive que mudar uma cronologia ali. E, e os leitores percebem isso. Caramba! Percebem. Mas vem cá, se ela se matou em 2019. Como é que ela... Tá... Não, não é essa pergunta que eles fazem. Como é que o Marcos estava... É, como é que o Marcos estava na missa dela, se o Marcos morreu em 2012? Então, as pessoas sacam isso. Mas foi um pedido da mãe para a família não identificar que era ela. Ah, entendi. entendi. Você tem que respeitar... É, a... Mas a gente vai agora consertar. Como a mãe vai escrever um livro que ela Sim. decidiu... Aí ele vai passar por uma revisão, quando completar a trilogia, eu vou atualizar a Suzane. Que é quando, eu, quando eu escrever o livro da Flor de Liz, eu vou escrever mais um capítulo para o livro da Suzane, atualizando. E mais um capítulo para o livro sobre Elise, atualizando. Isso dá para 2020 depois. Tá. Porque eu dei o um ponto final, mas a história continua, né? Top. é Quando lançar ele. o eu... Flor de Lis, a Suzane e a Elise provavelmente já vão estar soltas. E eu preciso contar como é a vida da delas soltas. Essa é a pergunta que alguém fez, se foi você, Sim. como elas vão ser recebidas? Recebidas na sociedade, é. ressocializadas, né? Tá, aí eu aproveito e corrijo essa cronologia da, da Penélope. Ótimo. Bom, para quem curtiu a live até agora, satisfação estar tá com você. Obrigado aí Volta aí quando tiver o próximo livro, claro, dá essa oportunidade volto, pra gente. Volto. Faço questão, gente. Quando de... tiver mulheres sonhos eu tô aqui. Vamos lá, vamos bater esse papo. Eu acredito que, meu, sensacional. Tem conversa aí para até 2025. Tem, tem. Mas... E as pessoas desenterram. A Sofia, eu nem lembrava. Nem dela. lembrava. mas e eu o, penso... o nome dela não, é Sofia e, mesmo. E até pedir desculpa para quem... Meu, infelizmente, é, tem muita gente na live aí que a gente não consegue é, responder todos, né? Sim, é, sim. Mas obrigado para quem deixou o like, para quem assistiu até agora. Hoje nós tivemos com essa presença ilustre. Ulisses, meu, obrigado. Olha olha só. Para quem quiser comprar os livros, então, qualquer mídia Qualquer assin... livraria. livraria. Dia 3 de dezembro, na Livraria de Cultura, eu vou estar lá assinando, batendo papo com os leitores. Livraria de Cultura, Saraiva, é... leitura do país todo e na Amazon. A Elise estava nos mais vendidos agora, porque na é Black, Fri... Black... Black Friday. Que eu acho que não... Tá podendo falar? Black não mudou? Não, né? Não, tá, não, tá? tá tô podendo, tá podendo. Não é, mais não é racismo, né? É, enfim, é. é até, até já tá até rindo, né? O... Não, esse eu li uns comentários Agora começou os comentários de humor negro aqui. É, é... Não, esse aí é bom, tu nem reproduzindo. É, que aí ele ficou, a Elise tava inclusive na promoção na Amazon. Tava a 30 e pouquinhos reais. Deixa pra ir Bom, Ulisses Camp, viu? Obrigado pela presença. Falou, obrigadão. Satisfação estar tá com você. Pra quem quiser comprar os livros do Ulisses, tá? É só jogar no Google, Pô, vai achar em qualquer plataforma aí, Sarai, vai, as editoras aí. Vai ter a, a Noite de Autógrafo, Sim. correto? Lá na Na Livraria Cultura, na Livraria aqui em São Paulo. Cultura. E quem quiser, os dois, tem um combo dos dois com autógrafo e dedicatória no Mulheres Assassinas na Bíblia. Ah, Rio. legal. E para quem não segue, arroba Mulheres Assassinas no é Instagram. E é lá e... onde tudo acontece. Tudo acontece. para quem não segue o Ulisses, arroba Ulisses Campbell. Ulisses Campbell. Mas o meu Insta, não sei nem por tem... Tanto de seguidor não é interessante, meu Insta. É, né? não? Ele, ó, não, eu atualizo. Mais vida um pessoal. É mais vida pessoal. Você, é faz, a, vida você pessoal. faz aquela dancinha no TikTok, faz a manzinha. Não, assim, imagina. Deixa num... quieto. Quem quiser conteúdo é Mulheres Assassinas. Conteúdo Mulheres Assassinas. É, eu posto muita coisa no meu, no meu Insta, mas é mais. Não tem nada a pouco, pessoal. Bota as matérias que eu faço. Sim, sim. No... Ah, isso é pouquíssima coisa, pessoal. Muito pouco. Porque os amigos também exigem muito, né? Sim. Queria agradecer a oportunidade. Ah, obrigado. Obrigado mesmo pela pessoa que você é, uma pessoa Obrigadão. do bem. Uma pessoa que, meu, gostei de graça, de conversar pra caramba. Nós viemos conversando aí, é sensacional. Sim. Hoje eu tive uma aula, de verdade, uma pessoa de, de tamanha expertise. Obrigado mesmo. Para quem assistiu até agora, a gente gostaria de agradecer também. Hoje estivemos com o Ulisses Campbell. Esse é o Fly Now Podcast, pra você que nos acompanha. É, esse mês temos episódio ainda, Wagner? Vai anunciar em breve, então esse mês, ainda se tiver caso, vamos, vamos anunciar aí, vai vir convidado bom por aí. É só convidado de peso, hein? É só nível A. Então, obrigado a todos que estiveram na live até agora, a todos que comentaram. É dia. Estão perguntando aqui, dia 3 na Paulista? Dia 3 de dezembro, na Livraria Cultura da Paulista, do Conjunto Nacional, à noite. Que eu não sei qual é o horário, eu não vou falar pra, pra não errar aqui. Mas no Mulheres Assassinos a gente vai publicar. Nessa semana ainda, o... as informações direitinho. Tá ótimo. Ulisses Campbell, esse é o Final Podcast. Aqui quem vos fala é Diego Bernardo. Se você não segue nossas redes sociais, é arroba Fly Now Podcast, TikTok, Instagram YouTube. Segue, compartilha, marca um amigo lá. É um prazer ter recebido todos aqui com um convidado de tamanha expertise. Ulisses Campbell, esse é o Final Podcast. Valeu, falou e fui. <music> thank mm -hmm.